o tribunal aqui faz tanta coisa, Leão. Cada coisa que Deus, quer Deus duvida. Tô lá espremendo lá. Na realidade tem saída por dois lados, sabe? Tem saída por dois lados, tem pro seu e tem pro outro. Eu tô lá sopesando, ver qual que eu menos. Mas... A sociedade é pra ela, né? Porque eles não podiam ter reintegrado, né? A justiça só disse que estava ilegal a decisão da autora com relação à contraditória. Ela não entrou em mérito. Ela podia ou não ser reintegrada. A administração não podia ter reintegrado o processo. Descumpriu uma decisão do Supremo. Como é que eles estão falando? Sim, não podia, estava decidido. É igual essa aqui da Responda da Nadu. Vamos estar parados por quê? Vamos respeitar o Supremo? Já deu? 9 horas? 9:30? Bom dia a todos. Sob as bênçãos de Deus, declaro aberta a 27ª sessão ordinária do Tribunal Pleno em 6/9/2017. Presentes, conselheiro Napoleão de Souza Luiz Sobrinho, conselheira Doris de Miranda Coutinho, conselheiro Orlando Alves da Silva, em substituição ao conselheiro José Wagner Prachedes. Convocação 92/2017. Conselheiro Márcio Luiz Moreira Gomes, em substituição ao conselheiro Severiano José Costa Andrade de Aguiar. Convocação 90/2017. Conselheiro Leão Diniz Gomes, em substituição ao conselheiro Alberto Sevilha. Convocação 93/2017. Conselheiro José Ribeiro da Conceição irá relatar o processo 14889/2015, em substituição ao conselheiro José Wagner Prachedes. Convocação 92/2017. Conselheiro Leão Diniz Gomes irá relatar o processo 6167/2016, em substituição ao conselheiro Severiano José Costa da Aguiar. Convocação 90/2017. Conselheiro Jesus Luiz de Assunção e Adalto Linhares da Silva e Márcio Luiz Moreira Gomes irão relatar proposta de decisões. Também a presença do Procurador-Geral de Contas, Dr. Zailon Miranda Labres Rodrigues. Passo a palavra à secretária para a leitura do texto bíblico. O Senhor se compraz nos que o temem, nos que esperam a sua benignidade. Louva, ó Jerusalém, ao Senhor. Louva, ó Sião, ao teu Deus, porque ele fortalece as trancas das tuas portas. Abençoa os teus filhos dentro de ti. Amém. Amém. A ata do dia 23/8/2017 foi encaminhada aos gabinetes. Eu coloco em discussão a ata do dia 23/8/2017. Está em discussão a ata. Iniciada a discussão, coloco em votação. Conselheiro Napoleão, como voto, Vossa Excelência. Aprovação. Conselheira Doris. Aprovação. Conselheiro Orlando. Conselheiro Leão Diniz. Pela aprovação. Conselheiro Márcio Luiz. Pela aprovação. Aprovado conforme a ata apresentada. Pergunto aos pares se é expediente comunicações, indicações e requerimento a fazer. Senhor presidente, gostaria de fazer um requerimento aqui. Presencial, no sentido, porque foi acordado o ano passado aqui por esse Tribunal Pleno com relação à questão de processo sem estar na pauta, entrar sem fazer as comunicações para os gabinetes dos relatores e do próprio gabinete do Procurador-Geral. Então, na sessão passada, foi trazido um processo pelo conselheiro Leon, no qual não foi nos comunicado pelo prazo de 24 horas. Portanto, isso já foi acordado e foi definido nesse pleno, e eu quero que seja cumprido essa questão dessa decisão, que seja adiantado a questão dos processos extra-pauta. Pois não.
Bom, pela ordem, senhor presidente. O processo, na verdade, eu não trouxe o processo. Foi um pedido de vista em que eu antecipei só a decisão, que já o processo era de uma sessão anterior, a sessão de Câmara, e eu trouxe o meu pedido de vista junto com outro. Não era um processo que já estava com relatório colocado, com o voto do Conselho, Jesus posto, e eu pedi vista desse processo, e ontem, só para adiantar, para o momento até de cautela, chegar e dizer, eu vou decidir acompanhando o voto do relator. Não teve divergência nenhuma, foi só... É, porque os pedidos de vistas, automaticamente, eles entram na... Não é processo de vista, não. Foi o processo da aerovimental, o processo que qual o conselheiro Leão revogou a cautelar. É um processo que foi colocado extra pauta na sessão do pleno passado. Não é questão de Câmara, é questão de pleno. Não estou falando questão de Câmara. Ok, você, procurador, eu vou pedir à secretária, então, a partir de então, averiguar bem essas situações, porque realmente é pertinente a propositura do procurador, e que, a partir de então, a secretaria do pleno passa a observar essa situação. O processo extra-pauta é absolutamente uma excepcional. Isso, tem que exatamente. Ser absolutamente excepcional, e cumprindo o regimento. Sim, que não tem, né? Mas que o pleno se encarregue de fazer, pelo menos, comunicado ao procurador, aos conselheiros, nesse sentido. Eu acho pertinente fazer esse comunicado. Presidente, pois não. Eu quero corroborar com o procurador, porque, na realidade, o correto mesmo é que o processo esteja na pauta. Isso tem partes, tem Ministério Público, tem os colegas, então a gente tem que ter ciência de que vai apreciar determinado processo. Quando ele vem extra pauta, a gente não tem informação nenhuma a respeito. Então, isso Perfeito. Foi mesmo acertado aqui. É, por isso que eu vou pedir. O problema é esse, que o processo extra pauta, realmente a secretaria do pleno não tem conhecimento, né? Eu acho que a excepcionalidade, como colocou a conselheira Doris, seria, né? Mas é uma questão realmente... Bom, de qualquer maneira, procurador, nós vamos procurar ver essa situação, e tem também a fala do conselheiro Napoleão, da conselheira Doris, nesse sentido, e vamos ver o que se possa dirimir nessa situação. Bom, continua ainda o requerimento. Senhor presidente, eu quero o processo que vai ser relatado aí pelo conselheiro substituto Zé Ribeiro, está na pauta aí, o relator da decisão principal foi o conselheiro substituto Adalto Linhares. E eu solicito que ele participe da discussão e votação desse processo, tendo em vista ele ter participado da decisão e estar mais em condições de estar presente, que ele participe da discussão e votação desse processo. Você fala com o conselheiro Zé Ribeiro? Adalto, né? O processo, quem vai relatar é o conselheiro substituto José Ribeiro. Sim. É um recurso. Uhum. O relator da decisão foi o conselheiro Adalto Linhares, substituto. Okay. Então, que ele participe da discussão e votação desse processo. Perfeitamente cabível, conselheiro. E eu solicito que seja retirado de pauta o processo da quarta relatoria aí. Botar a terceira relatoria aí, está a terceira, mas é a quarta. É o 7641-2013. É o primeiro aí da pauta. Ok, conselheiro. Quando eu vou pedir ao conselheiro, quando for da vez de relatar, Vossa Excelência já faz essa indicação também. Senhor presidente, eu peço também autorização para retirar de pauta os processos aqui. Um é uma consulta, é o processo 7510-2017, que é uma consulta acerca do uso de recursos do Fundo Estadual de Defensoria Pública, e o 15466-2016, que é uma representação da recorrente da fiscalização empreendida no portal de transparência da Prefeitura Municipal de Taipas. Okay. Processo da sexta relatoria. Peço para retirar todos os dois de pauta. Pois não, obrigado. Será retirado de pauta os processos indicados, Vossa Excelência. Encerradas as indicações de requerimento, antes de chamarmos a pauta dos processos, eu quero só deixar aqui um pequeno registro
principalmente com relação aos nossos servidores, com relação à agenda cidadã, do qual nós encerramos na cidade de Gurupi na quinta-feira passada, e quero mais uma vez deixar os meus agradecimentos pelo o evento, que foi de uma grandiosidade, com relação à participação. Na cidade de Araguaína nós tivemos 410 entre jurisdicionados participando, na cidade de Palmas nós tivemos 270 participantes da atividade, nós tivemos 200, em Gurupi nós tivemos 220, alcançando mais de 1.300 pessoas nesse sentido. E aqui eu quero deixar um meus agradecimentos nas pessoas do Roger, nosso diretor-geral do Instituto de Contas, o Lauri e a Dênia, do qual eu cumprimento toda a equipe do Instituto e as equipes que estiveram envolvidas nesse grande evento da Agenda Cidadã, em especial o conselheiro Orlando, o auditor de contas Ícaro, a auditora Lígia, o auditor Flávio Brito, que foram os brilhantes, fizeram brilhantes palestras na Agenda Cidadã, como também fazer um registro muito especial ao secretário-geral Edilson Guedes, do TCU, o Cláudio Henrique, também o secretário da CGU, a Aline Rigoni, o Ed e Lucinda, que foram palestrantes também, sendo o Edilson do TCU e os outros três pela CGU. E também o Omar Remini pelo o SEBRAE. Então é só fazer esse registro e agradecer imensamente aos servidores do Tribunal de Contas, aos conselheiros que estiveram presentes nas respectivas regionais, através dos seus gabinetes, através da própria presença de muitos deles, como foi o caso do conselheiro Napoleão, conselheiro Severiano e conselheiro Wagner Prachede. Gabinete da conselheira Dodora esteve representada pela ouvidora, o gabinete do conselheiro André pelo chefe de gabinete e seus assessores. Então, eu quero deixar aqui um registro todo especial aos conselheiros substitutos que estiveram presentes e ao procurador de contas, que também esteve junto em mais esse grandioso evento do Tribunal de Contas. Então, muito obrigado aos servidores e obrigado a todos que tiveram essa participação efetiva neste grande evento do Tribunal de Contas. Nós temos dois pedidos de sustentação oral. Perdão. Nós temos um processo para sorteio. Eu só quero, seu procurador, estou trazendo um processo extrapauta, mas não é para julgamento. É processo ainda... é processo ainda para ser sorteado, né? E como é uma situação com relação ao pai, muita gente está na expectativa desse sorteio, então só para comunicar a Vossa Excelência que ainda não é um processo com relação a julgamento, e sim para sorteio desse sentido, que é a matéria que vem regulamentar o pai. Mas, gente, olha, perdão por essa falha. Essa falha imensa de não ter colocado esse celular no silencioso. Ok, então, estou trazendo o pai a ser sorteado hoje. Passa a palavra à secretária para o respectivo sorteio. Processo 10.376 de 2017, um projeto de resolução administrativa que regulamenta o programa de aposentadoria incentivada. Sorteado para a primeira relatoria. Processo 8486 de 2017, uma ação de revisão referente ao processo 2437 de 2010 da Câmara Municipal de Ananás, originário da segunda relatoria. Sorteado para a sexta relatoria. Ok. Obrigado, secretária. Como eu falei, nós temos dois processos com pedido de sustentação oral. E foi pedido em prioridade por parte do procurador da prefeitura. Esse processo está mantido em pauta, né, conselheiro? 61, 67, 16?
Isso, então eu vou chamar a pauta o processo 616716, tendo em vista o pedido de sustentação oral, bem como também o pedido de preferência por parte do procurador público, que está presente, naturalmente, para fazer a sustentação. Então, passo a palavra ao conselheiro Leão Diniz, do processo 6167-2016, relação à Prefeitura de... Senhor presidente, só registrar desde já o meu impedimento nesse processo, mas há quórum, então só me sinto afastado. Pois não. Tá. Conselheiro Leão Diniz, por favor. Senhor presidente, conforme anunciado por Vossa Excelência, o processo 6167 e a PENS, ele trata-se de um procedimento licitatório em que a Prefeitura é a interessada e a empresa InfoSolo Informática Limitada. Trata-se da análise do edital de concorrência número 014-2014, tipo melhor técnica e preço, objetivando a outorga onerosa da concessão de serviços públicos precedidas de obra pública para implantação de operação de gestão, controle e manutenção de sistema eletrônico informatizado e automatizado, aferição de uso remunerado de vagas de estacionamentos rotativos em vias aéreas, em vias áreas e logradouros públicos, em formato digital e não inclusivo, do município de Palmas para veículos automotores e similares, do contrato de concessão número 211-2014, celebrado entre o município de Palmas com a interveniência da Secretaria Municipal de Acessibilidade, Mobilidade, Trânsito e Transporte e a empresa InfoSolo Informática Limitada, assinada em 26/8/2014, com prazo estimado em 120 meses, no valor estimado em 94 milhões, conforme estado publicado no Diário Oficial do município. Do primeiro termo de reratificação número 1, inspeção realizada nos termos da resolução 058/2016, TCE pleno, objetivando obter dados, documentos comprobatórios e apurar possíveis irregularidades no edital de concorrência número 14/2014 e na execução do contrato 201/2014, utilizando como parâmetro os apontamentos mencionados no requerimento número 5/2016. O Corpo Especial de Auditores, mediante parecer de auditoria número 177/2016, da lavra do Conselho Substituto Hélito Alves da Costa, recomendou a realização de inspeção no referido edital, contrato e termos aditivos. A primeira Diretoria de Controle Externo apresentou o relatório de inspeção número 04/2016, acompanhado de documentos comprobatórios e relatórios fotográficos das irregularidades na execução contratual. O Corpo Especial de Auditores, mediante parecer número 1120/2014, da lavra do Conselho Substituto Márcia Luiz Moreira Gomes, manifestou-se pela ilegalidade da contratação, tendo em vista o não saneamento da maior parte das falhas apontadas relacionadas ao edital de concorrência número 014/2014 e ao contrato de concessão número 201/2014. O Ministério Público de Contas, representado pelo Procurador-Geral de Contas, Zailon Miranda Lábrea Rodrigues, nos termos do parecer 1816, manifestou-se no seguinte sentido: pelo acolhimento do relatório de inspeção, pela confirmação da tutela provisória consistente na determinação de sustação cautelar da execução do contrato de concessão, pela ilegalidade e anticumulatividade do edital de concorrência e, por consequência, do contrato número 211/2014 e pela caducidade e extinção da concessão objeto do contrato de concessão. Esse é o relatório. Eu quero informar aos pares que o voto já está disponibilizado. Ok. Lido o relatório do conselheiro, passo a palavra ao nobre procurador por 10 minutos, prorrogável por mais 5 minutos. Palavra com Vossa Excelência. Excelentíssimo senhor presidente, Tribunal de Contas, conselheiro Manuel Pires. Excelentíssimo senhor conselheiro relator, conselheiro substituto Leão Diniz, no qual cumprimento todos os demais membros do conselho. Seu digníssimo procurador-geral de contas, doutor Zailon, no qual cumprimento toda a classe dos procuradores, auditores aqui presentes, servidores e demais conselheiros substitutos que fazem presente no plenário.
Eu gostaria até de informar que, como a participação do município, e inclusive eu também sou diligenciado no processo e outros, teria a oportunidade de fazer uma sustentação por duas das partes. Mas creio que o tempo seja suficiente, mas só consignando, porque são questões bastante detalhadas, que eu gostaria de utilizar o tempo para deixar isso muito bem esclarecido. Pois bem, como dito aqui, esse contrato é do ano de 2014, já se vão 3 anos. Ele está sob uma cautelar que nunca foi referendada por esse pleno. Em abril, a primeira vez que foi baixada a cautelar, esse processo foi trazido ao pleno e, por 4-2, não houve o referendo do pleno e abriu-se a oportunidade para a apresentação de um documento e análise por meio de um novo relatório a ser concebido diante de quase 3 mil documentos que foram acrescidos aos autos. Em junho, novamente, uma outra cautelar foi baixada e nunca trazida ao pleno para referendo. Nós já estamos no mês 9, hoje são 6 de setembro. Antes disso, é bom consignar que nós temos 3 ações judiciais na Justiça, 2 movidas pelo Ministério Público Estadual. Uma, exatamente sobre os mesmos pontos que aqui são debatidos, nas quais a primeira instância negou liminar, segundo grau de jurisdição, por meio do Tribunal de Justiça Tocantins, pelos mesmos motivos aqui discutidos, também negou liminar em agravo de instrumento, já mantido pela turma da Câmara Civil do Tribunal de Justiça do Estado. A outra ação civil pública movida pelo Ministério Público Estadual, também com 2 decisões, tanto em primeiro e segundo grau, desfavoráveis ao Ministério Público, que questionava a questão consumeirista da prestação do serviço, pois entendi que não havia nenhuma violação. E uma terceira ação, uma ação popular de 3 vereadores de oposição, frequentadores assíduos de, enfim, da empresa, desses blogs de fofoca, diários, aquele mesmo sisteminha de sempre, vai nos blogs de fofoca, faz a notícia, faz o videozinho e vai nos órgãos, e essas ações são concebidas. Pois bem, essa ação também foi extinta pela Justiça, então nós temos 3 ações nos quais o município se sagrou vencedor em todas as 3, em primeiro e segundo grau de jurisdição, em fatos quase que idênticos a esses postos aqui. Eu poderia aqui tratar da questão do prejuízo, 80 funcionários, famílias, etc., geração dos empregos. Poderia tratar aqui dos 7 milhões de investimentos feitos pela empresa, com a confecção de calçadas, com a questão das rampas de acesso, as lombofaixas feitas no centro, ao entorno da região do estacionamento rotativo, sinalização, enfim, nós tínhamos ali em plena JK uma calçada de terra, as pessoas caíam, machucavam, virava barro, capim, mato, não precisa nem dizer isso tudo. E o poder público conseguiu que a empresa fizesse muito mais além até do que previa esse instrumento contratual. Então, nós temos 7 milhões em obras devidamente catalogadas. Pois bem, a questão de estacionamento rotativo, ele já existe desde a década de 60 e 70, já no Brasil. Fora do Brasil, muito mais. Eu creio aqui que todos os membros do Conselho têm a oportunidade de viajar pelo Brasil, até mesmo para o exterior. Essa questão não é nada nova. E até o estacionamento ele vai muito mais além, até com remoção de veículos. E todo mundo, quando viaja para essas cidades, fala: nossa, que país que funciona, que país maravilhoso. Em Palmas, as pessoas não querem que as coisas que são modernas, até a propósito, cito que essa empresa presta um serviço para a cidade de São Paulo, a maior cidade da América Latina, em termos populacionais e em termos econômicos. Então, a empresa tem know-how, tem condições de prestar serviço, como vem prestando em São Paulo, enfim. Pois bem, agora vamos às questões apontadas como supostamente violadas. O estudo de preço. O relatório que foi confeccionado, ele diz que está ok, o estudo prévio acerca dos preços básicos que estimularam o procedimento licitatório. A questão da garantia da apólice também foi acolhida pelo relatório. O valor do repasse em 7% líquido, não estamos falando de bruto, não existe nada que dá líquido 7%, nem atividades ilícitas possivelmente não dão esse valor. Nem as atividades monetárias, como atividades de factory, banco, líquido. Então, isso também foi acolhido pelos relatórios dessa corte, pelos seus órgãos internos. A campanha educativa.
aquelas que irão levar as pessoas a entenderem o sistema do estacionamento rotativo, como eu já falei aqui, que não é nada novidadeiro, e entender o seu funcionamento. O primeiro relatório da corte entende que foi atendido. Já um segundo relatório foi evasivo e ampliou algo que já estava até então superado pelo próprio relatório interno, ou seja, uma diligência que foi extravasando, e concebeu-se um segundo relatório que, em tese, essas campanhas não teriam sido atendidas. Foram e foram feitas em excesso, com matéria jornalística, já que os blogs de fofoca não são suficientes, pela Rede Globo de televisão, por outras emissoras, rádio, folhetos e assim por diante. Reclamação dos usuários. Foi feito um termo de ajustamento de conduta com o PROCON estadual, onde hoje a reclamação é zero. Zero. Houveram ações consumeristas, sim, mas o serviço foi, de alguma maneira, até fortalecido pela campanha publicitária e pela questão do papel, que eu vou falar agora mesmo. E hoje nós temos uma reclamação zero junto ao PROCON, isso está nos autos. Embora, na análise dessa documentação, diz que é insuficiente para superar as informações. Referente a um outro item, descumprimento de prazos de obras. Olha, foram juntadas mais de 2.900 páginas, os diários das obras, notas fiscais atestadas, comprovantes de despesa, atestos recebidos por servidores do município, fotografias, então estou falando de quase 3 mil folhas. E aí, em 4 ou 5 linhas, não foi atendido satisfatoriamente. Nenhum relatório técnico, nada. Eu vi na tribuna da outra vez, crente que haveria uma inspeção, uma oportunidade de ser comprovado faticamente nos autos e que fosse realizada uma inspeção in loco. Outro item, suficiência para comprovar dados georreferenciados. Na universidade, às vezes, diz quanto maior o nome, maior o detalhe, né? Foi disponibilizada a chave do sistema. O que significa isso? De maneira que a relatoria e todos os órgãos internos poderiam acessar o sistema com suas chaves, obter as informações em tempo real, as telas, foi printada todas as telas de forma colorida, a disponibilização de todas as transferências, a posição geográfica e assim por diante, tudo nos autos. Um outro item, prestação de contas, comprovantes das transferências bancárias, os comprovantes do ISS, do Imposto sobre Serviços, os relatórios de arrecadação obtidos no check-in, na TPU, no parquímetro, tudo individualmente, tudo nos autos, quase 3 mil documentos. Novamente, a documentação é insuficiente para superar os apontamentos. 4 linhas. Com relação aos pontos neufrágicos que possivelmente esse relatório e o voto venha nessa direção, referente aos parquímetros e o sistema digital. O edital de licitação prevê claramente o sistema digital, prevê claramente a questão do parquímetro, dos totens, dos pontos de vendas que serão distribuídos na cidade, a compra pelos os pontos de vendas, a previsão editalícia nesse aspecto. E aí vem toda a celeuma, o papel, realmente. Nós estamos em 2017. E o porquê do papel, que não constava originariamente? Para que as pessoas, diante de uma reclamação da comunidade, tivessem acesso a mais uma opção para pagamento. Diante da insistência dos comerciantes, eu quero que vão até lá agora e perguntem para os comerciantes se eles têm saudade do estacionamento rotativo. Eu acho que vocês não vão ouvir, porque parar lá agora é impossível. Virou um verdadeiro inferno. Inferno, literalmente. Então, o que que ocorre? O papel foi introduzido para, de maneira, atingir a vantajosidade, a ampliação do serviço. Mas isso não, isso foi a quebra da vinculação do edital, pois supostamente isso teria impedido que outras empresas participassem da licitação. Ora, as empresas não foram desclassificadas por causa de papel. As empresas foram desclassificadas porque não tinham a questão do parquímetro, a questão da modalidade, da plataforma digital. Houve impugnação, houve discussão no âmbito administrativo e houve questionamento judicial e nada impediu que essa licitação chegasse ao seu cabo. Agora, o papel é o terror de todos. Eu trouxe um papel aqui hoje. Nós estamos na era da modernidade. Será que eu teria que ter só um iPad ou só a tela? Enfim, o papel foi apenas um instrumento de ampliação. Veja bem, olha, de maneira nenhuma,
nós inserimos algo para prestigiar quem, em tese, teria sido desclassificado numa concorrência pública para essa licitação. O papel é provisório, através de um decreto, para que as pessoas se acostumassem. Foi discricionário. Agora, se o tribunal não quisesse que o papel, como de fato não vai haver mais, a gente retiraria. Outro ponto neufrágico, a história dos 15 minutos de tolerância. Ah, não estava previsto. A gente volta, tira os 15 minutos de tolerância, se esse for o entendimento, vamos governar a cidade juntos, não tem problema nenhum. A parceria na governabilidade é boa. Se quer que a TPU não seja mantida, o que é a TPU? É uma notificação em que o indivíduo, quando recebe aquela notificação, ele tem até o dia seguinte para ir lá e baixar e explicar que estava no uso correto e pagar R$ 2, R$ 3, ao invés de tomar 7 pontos na carteira por estacionar em lugar indevido e pagar R$ 187, salvo engano. Quer que a gente tire a TPU? Tiramos a TPU, embora o STJ entenda que ela é legal, embora haja previsão contratual, mas se há necessidade, vamos governar juntos, não tem problema. Afinal, a gente está numa democracia. Se esse for o entendimento, tiramos o papel, tiramos a TPU, tiramos a tolerância e deixamos de atender a sociedade. Agora, eu penso que isso é vantajosidade para a administração pública, pois amplia as possibilidades do contrato, gera economicidade, em nada muda o instrumento convocatório que concebeu a essa contratação. Mas volto a dizer, se tanta celeuma por causa de um papel introduzido, tanta celeuma por causa de 15 dias, vamos multar a cidade inteira? Vamos deixar de ser pedagógicos? Vamos deixar de instruir a população? Não há problema. A prefeitura abraça a ideia, se for essa a ideia da relatoria, e a gente volta atrás, não há problema algum. Vamos governar juntos. Então, nós teremos que ver todas as nossas concessões. Imagina o transporte público, que foi concedido lá atrás. Hoje o transporte público ele é eletrônico, se compra com cartão. Naquela época era como? Moedinha, dinheiro. Eu mesmo, quando cheguei aqui, até atualmente, já andei de ônibus. E pude ver as duas transformações. Então a gente vai declarar caducidade porque hoje usa cartão? A limpeza. Se um equipamento novo é utilizado, a gente vai deixar de... Vamos declarar a nulidade de um contrato de limpeza porque um equipamento novo foi introduzido ou uma forma nova? Já procurador, só avisar a Vossa Excelência, tem mais 5 minutos. Sim, eu já estou finalizando, tá, okay. Excelência? Então, tem mais 5 minutos. Tudo bem, obrigado. Então, dessa maneira, nós temos, por exemplo, a limpeza urbana. Se um novo modal, se um novo equipamento é introduzido, ferimos um instrumento convocatório, não podemos trazer isso de forma econômica para a cidade. A locação. Hoje a gente paga R$ 1.700 por um veículo, ser locado, uma caminhonete, eu acho que R$ 7.000. Se amanhã ou depois a empresa disponibiliza um automóvel híbrido por R$ 300.000 e ela não cobra por isso, ainda que fosse, numa suposição, vamos declarar a caducidade do contrato, devidamente licitado por essa razão? Qual o prejuízo para a administração pública? Qual o prejuízo para a sociedade? Qual a desvinculação do contrato? Eu penso que o contrato, quando ele traz vantajosidade, ele é impessoal, ele atende à legalidade, e muito mais, ele é eficiente. Eu poderia aqui ficar citando dezenas de decisões do Tribunal de Contas da União, até mesmo do Supremo Tribunal Federal, mas eu sei que Vossas Excelências, por anos de judicatura dentro dessa Corte de Contas, se sentiriam exaustos de ouvir esses precedentes, onde é possível, sim, a administração pública melhorar o contrato. E, como dizia alguns, ou até isso já muito divulgado, Manuel Kant dizia que se você vai fazer algo e do qual isso não possa ser conhecido, não faça. E fizemos porque temos certeza que o que fizemos, além de ser vantajoso, além de ser público, além de ser moral, é impessoal e só traz benefício à comunidade. Nada de novo, nada de novo. Então, gostaria de tecer, para finalizando já a fala, algumas questões pontuais. Essa questão da cautelar, em respeito à corte, embora a cautelar não referendada desde o mês de abril e novamente baixada em junho,
nós não nos resignamos com relação a isso. Cumprimos a decisão, tá? Embora houve um mandado de segurança por parte da empresa. E nesse mandado de segurança, o que a desembargadora disse? Que não daria liminar, porque o Tribunal de Contas ainda iria fazer uma auditoria e ainda verificaria tais itens que foram apresentados na resposta. Mas o despacho que analisou essa resposta simplesmente não foram suficientes para atender as diligências que foram apontadas. Não foram suficientes, são quase 3 mil documentos. Ou outra hora, os documentos são ilegíveis. São ilegíveis. Como a gente já está fora da era digital, o processo é público, eu até pensei em imprimir a documentação para trazê-la, só que seria muito exaustivo, tomaria muito tempo. Segundo, nós discutimos aqui a questão do TAG, que é algo que tem previsão legal, esse regimento interno e a lei orgânica permite a aplicação subsidiária do CPC. Gostaria de deixar, então, já finalizando, a questão do questionamento contra a cautelar, nunca referendada, a questão do termo de ajuste de gestão, que foi discutido aqui em plenário, então ele logo faz parte dessa discussão, até porque a decisão ela é colegiada, vence o voto do relator, mas isso é posto em debate. Um terceiro ponto, já finalizando, conselheiro, presidente, a questão da inspeção. Eu queria que ficasse como questão de ordem pública. Como vamos fazer? A gente tem um relatório que acata boa parte das divergências. Desculpa, boa parte das diligências. Aí eu tenho um segundo relatório que é inquisitivo, é quase que um instrumento policial, que ele amplia o que não tinha sido discutido até então, e que ele, às vezes, é evasivo e não analisa as questões. Então, há uma ampliação e não houve auditoria, nem tampouco a inspeção. O terceiro ponto. Quarto, a questão do mandado de segurança, onde, na negativa da liminar, o TJ diz que haveria uma auditoria ou nova inspeção, que, portanto, era desnecessária cautelar. E assim a gente espera que fosse feito. E quinto, é uma questão referente às divergências. Nós temos ações que correm na justiça, ações civis públicas, se lá vai ser julgado improcedente as duas ações do Ministério Público. E já foi julgado improcedente a de três vereadores da oposição. O judiciário diz que é legal, a Corte de Contas, é claro que são instâncias diversas, um órgão autônomo, um poder autônomo, mas como que a gente vai ficar? É legal, mas não é legal, porque o papel contaminou a licitação, porque a permanência por mais 15 minutos contaminou a licitação, porque, enfim. Então, é uma questão muito simples, e eu gostaria de deixar esses 5 apontamentos. A questão da cautelar, a questão do TAG discutida aqui em abril e junho, salvo engano, a questão da inspeção e auditoria não realizada sobre a documentação e a questão das decisões judiciais, que elas apontam a necessidade, a fala do próprio Tribunal de Justiça, a necessidade de uma segunda auditoria ou inspeção na pior das hipóteses, embora eu entenda que o processo poderia ser julgado pela regularidade, sim, porque não houve mudança do instrumento. Assim eu finalizo a fala. Muito obrigado, presidente. Obrigado, viu? Obrigado, procurador. Antes de retornar a palavra ao nobre relator, só quero, procurador público, tocar em um ponto específico com relação à fala de Vossa Excelência no que diz com relação ao referendo ao pleno dessa cautelar. Essa cautelar foi, sim, referendada pelo pleno. Foi referendado pelo pleno, o que o conselheiro fez foi postergar o referendo da cautelar, chamando a prefeitura novamente aos autos, mas a cautelar foi referendada sim pelo pleno. Felizmente, eu acho que nesse ponto aí, Vossa Excelência, o processo é muito extenso, eu sei que possa ter essa falha nesse sentido, mas como cabe a minha memória repor essa situação, com relação a este ponto, eu posso garantir a Vossa Excelência que a cautelar foi sim referendada. Agora, o que foi postergado foi a eficácia dela naquele prazo que foi dado, se não me engano, mais 15 dias. Foi isso que foi feito. 30 dias, exatamente. 30 dias. Então, só nesse ponto eu gostaria de colocar, volto a palavra ao nobre relator. Perfeita a colocação de Vossa Excelência, senhor presidente. Eu ia até relembrar, tá aqui a anotação com referência a essa cautelar. Mas, retornando ao voto, inicialmente é importante
É importante registrar que os autos foram dirigenciados para que todos os responsáveis se manifestassem especificamente quanto aos apontamentos constantes do despacho 135/2017, relatório de inspeção número 04/2016, despacho 255, despacho 517/2017. Do edital de concorrência número 014/2014, contrato de concessão número 211/2014, termo aditivo de re-ratificação número 1. Nos procedimentos licitatórios, estou fazendo um resumo do voto, porque o voto é muito extenso, mas está disponibilizado aos senhores. Já disponibilizei justamente para facilitar o entendimento. Nos procedimentos licitatórios realizados para fins de contratação de concessões, a regra geral deve ser rigorosamente seguida. O objeto da licitação deverá ser minuciosamente descrito no edital e consiste na indicação do serviço público a ser outorgado, explicando a eventual obra pública que deverá preceder a concessão, assim como identificar todas as condições que individualizam e identificam a outorga. A doutrina admite, de forma específica, que após formalizada a relação contratual entre a administração pública e o ato adjudicatório, o contrato poderá, excepcionalmente, sofrer alterações nos limites estabelecidos no processo licitatório e na legislação que autorizou a outorga do serviço público ao concessionário. Contudo, em hipótese alguma, poderá promover alterações que configurem a desvinculação ao estabelecido no edital de licitação, que caracteriza fraude ao procedimento licitatório e ofensa aos princípios que o regem, sobretudo da ampla competitividade, isonomia e vinculação da proposta. Eu até negritei esse termo. No caso subexame, a documentação relativa ao edital de concorrência aportou nesta Corte de Contas, em 14/3/2014, acompanhada do projeto básico, memorial descritivo, minuta do contrato de concessão, pareceres jurídicos, comprovante de publicações, impugnações e ou recursos administrativos, documentos de habilitação das empresas, atas de julgamentos e comprovantes de publicação. Com a nova redação, o edital de concorrência número 14/2014, em destaque, para o item 3.1.5, letra B, apenas reduziu de 8 para 4 as certificações indicadas, persistindo assim as exigências de qualificação técnica dos licitantes, caracterizados como restritivas da competitividade, tendo em vista que tais exigências não encontram guarida na normativa aplicada às licitações e contratos, conforme parecer jurídico número 107/2014, evento 26. A exigência de certificações dos profissionais deve ser interpretada com bastante cautela para não impedir as empresas em participar, caracterizando restrição à competitividade do certame. Assim, o cerne da questão reside na exigência do edital quanto à qualificação técnica de um profissional especializado com 4 certificações, sob o argumento de que a implementação do objeto listado, o sistema de estacionamento rotativo pago, é estruturado no conceito tecnológico nas mais modernas tecnologias disponíveis. Em virtude dessas considerações, quanto à qualificação técnica do licitante, o artigo 30 da Lei 8.666/93, de forma taxativa, dispõe sobre a documentação necessária com vistas a não estabelecer restrições à competitividade e descaracterizar a finalidade da licitação quanto à seleção da proposta mais vantajosa em verbo, artigo 27 e artigo 35A. Assim, em consonância com a Lei de Licitações e a jurisprudência pacífica do TCU, é incontestável afirmar ter ocorrido restrição do caráter competitivo do certame ao se exigir comprovação por um único profissional da detenção das certificações elencadas no edital. Nesse sentido, a exigência das referidas certificações restringiu a competitividade porque evitou que o maior número de empresas licitantes afluísse à licitação. A preocupação da administração para que as empresas participantes apresentassem as referidas certificações serviu apenas para limitar o número de concorrentes no certame licitatório. As certificações de um único profissional não surtiram efeitos,
o estacionamento rotativo de Palmas não está sendo operado unicamente no formato digital, sendo utilizado duas formas para sua operacionalização, conforme será demonstrado no presente voto. O edital de concorrência número 14/2014, cujo objeto é a implementação do estacionamento rotativo pago, é fundamentado no conceito digital. Assim, as empresas que participaram do certame, obviamente, apresentaram suas propostas de acordo com os requisitos estabelecidos no instrumento convocatório. Se não, vejamos, do objeto, constitui o objeto do presente outorga onerosa da concessão de serviços públicos, precedidos de obra pública, para implantação, operação, gestão, controle e manutenção de sistema eletrônico, informatizado e automatizado, aferição de uso remunerado das vagas de estacionamento rotativos em vias, áreas e logradores públicos, em formato digital e não inclusivo, essa parte que eu negritei, no município de Palmas, para veículos, automotores e similares, conforme as especificações do edital. Esse grifo aqui, em formato digital e não inclusivo, é grifo nosso. Vejamos as especificações e características do objeto licitado, que justifica a adoção do conceito tecnológico em verbes. Características gerais da plataforma: não utilização de papel, sem necessidade de retornar ao veículo, preocupação com a questão sustentável, empresa verde, modernização do processo, utilização da plataforma online para gestão do serviço. Prosseguindo com a análise, constata-se que a violação aos princípios licitatórios previsto no artigo 3º da Lei 8.6693, notadamente o da vinculação ao instrumento convocatório, da isonomia e da ampla competitividade, pois a operacionalização do sistema de estacionamento rotativo pago continua em desacordo com as cláusulas estabelecidas no edital de concorrência número 14/2014 e no contrato de concessão 2011/2014. Nesse sentido, o artigo 3º da Lei 8.666 assim dispõe. O princípio da legalidade deve nortear o procedimento licitatório do qual decorre o contrato de concessão do serviço público, sendo que a sua minuta acompanhará o instrumento convocatório para que os licitantes possam ter conhecimento prévio das obrigações e direitos que lhes são atribuídos. Portanto, para preservar o princípio da competitividade, a modelagem da licitação deve considerar os aspectos fáticos do serviço a ser licitado e evitar a inclusão de cláusulas que restringem o caráter competitivo, os quais criariam barreiras à participação de novos licitantes, favorecendo uns em detrimento de outros. Dessa forma, convém ressaltar o entendimento do professor Marçal Justen Filho, Rafael Carvalho Rezende Oliveira. A doutrina está disponível na íntegra no voto, senhores. Conforme se depreende a descrição do objeto no projeto básico do edital, o sistema não deveria emitir papel e que os usuários não teriam que retornar ao veículo para que fosse possível a verificação da adimplência no uso da vaga. Todavia, esse requisito é satisfeito somente se o usuário aluga a vaga utilizando o método de check-in pelo celular, através da leitura QR Code das vagas, os quais já não estão mais operando, comprometendo o uso do aplicativo. Compulsão dos autos, verifica-se que foi implementada a utilização de papel para aquisição de talões de estacionamento nos PDVs, bem como que os agentes de estacionamento estão utilizando papel para impressão de tickets nos parquímetros, os quais foram instalados nos bolsões e em algumas avenidas, sem a devida previsão editalícia. Logo, as empresas que não possuem o conceito tecnológico exigido pela administração pública, mas que detinham outras metodologias de operacionalização de estacionamento rotativo, como os parquímetros e emissões de talões, tiveram o seu direito de licitantes violados ao deixarem de participar do certame licitatório diante de tais exigências editalistas, caracterizando restrições de ampla competitividade. Observa-se que o método de impugnações e recursos administrativos interposto pelas empresas questionam as exigências editalistas quanto às certificações e à comprovação do conceito tecnológico como principal metodologia para a execução dos serviços, os quais foram julgados, todos julgados improcedentes. Ademais, é importante enfatizar que na primeira versão da publicação do instrumento convocatório, mais de 10 empresas demonstraram interesse em participar do certame.
conforme os comprovantes de retirada dos editais acostados aos autos. Entretanto, constata-se que, na ata de abertura da licitação, realizada no dia 25/7/2014, que compareceu à sessão somente a empresa InfoSolo Informática, limitada, sendo declarada habilitada constante a ata de julgamento de habilitação, conforme abaixo demonstrado. Documentos estão na íntegra no voto disponível no sistema. Por consequência, pode-se afirmar que as exigências da fase de habilitação restringiram o caráter competitivo do certame, pois após a realização da inspeção in loco para a verificação da execução contratual, ficou comprovado que a empresa vencedora do certame adotou os dois tipos de sistema para operacionalizar: o estacionamento rotativo, sem a devida previsão editalícia, sob a justificativa de que foram necessárias algumas adaptações do formato digital não intrusivo, em decorrência das inúmeras reclamações dos usuários da utilização da versão tecnológica. Se não, vejamos. O usuário pode escolher entre usar aplicativo, primeiro; segundo, usar a internet para a compra de créditos; terceiro, usar a cartela em papel; quarto, comprar em um dos pontos de venda espalhados pela cidade; cinco, usar o parquímetro; seis, usar o totem. Eu grifei o item 3, que é usar a cartela, usar o parquímetro e usar o totem, que esse grifo foi nosso. O termo aditivo de ratificação número 1, cláusula 4, alteração das formas de pagamento. Pagamento pelo uso das vagas poderá ser realizado pelos seguintes meios: parquímetros, terminais de autoatendimento nos totens, pontos de vendas cadastrados, escritório da concessionária, aquisição online. Analisando os argumentos apresentados pelo poder concedente e concessionária para alterar a forma de execução do objeto contratado, no sentido de atender a melhor a população devido às dificuldades em utilizar o sistema totalmente digital e sem a inclusão do papel, mostra-se improcedente e frágil, posto que em várias fases do procedimento licitatório foi enfatizado que o modelo de estacionamento rotativo almejado deveria ser totalmente gerido tecnologicamente e estruturado no conceito digital. Desse modo, não foi razoável exigir relevantes certificações dos profissionais responsáveis pela tecnologia, acompanhado com a prova de conceito tecnológico, como requisito de classificação das propostas técnicas, sob a justificativa de que o estacionamento rotativo é fundado nas tecnologias da última geração e, no decorrer da execução contratual, promoveu uma alteração unilateral, incluindo formas de execução que não condizem com tal conceito, caracterizando a violação das regras editalícias. Outro sim, quanto a administração estabelece no edital as condições para participar da licitação, as cláusulas essenciais do futuro contrato, os licitantes interessados apresentam suas propostas com base nesses elementos. Desse modo, as regras previstas no procedimento licitatório devem ser fielmente observadas por todos, administração e licitantes, tendo em vista a estrita obediência aos princípios da isonomia, ampla competitividade e do julgamento objetivo. Resiste que as modalidades de pagamento e controle de vagas no estacionamento rotativo, parquímetro, totem e cartela não foram incluídas na proposta técnica da empresa vencedora, pelo fato de não estarem previstas no instrumento convocatório, consoante o trecho extraído na referida proposta. Eu cito aqui o volume 3, página 88, evento 161. Assim, a empresa vencedora do certame enfatiza que a operação do estacionamento rotativo é realizada em formato digital e não intrusivo, e o seu diferencial dos demais sistemas é a não utilização de talões de papel e parquímetros, conforme segue. Nas próprias razões de defesa acostadas aos autos pela empresa InfoSolo Informática Limitada, expedientes número 3439/2017 e 4149/2017, ficou confirmado que as funcionalidades almejadas não foram totalmente implementadas, aduzindo que foram adotadas outras ferramentas para operacionalização do estacionamento rotativo. Em que pese a empresa justificar que a inclusão dos talões como meio de pagamento não ocorreu em razão da inoperância do software, mas sim pelas dificuldades iniciais da utilização de novas tecnologias pelos usuários, tais argumentos não merecem
prosperar, pois ao se licitar o objeto dessa envergadura, necessário se faz o planejamento com estudos de viabilidade técnica da implantação dos recursos tecnológicos, levando em consideração as peculiaridades, a realidade local, como o sinal de internet, o nível sociocultural dos usuários e o lapso temporal para a utilização de tecnologia avançada. Portanto, entendemos que a falta de planejamento da administração pública não é suficiente para justificar a alteração do objeto licitado, tendo em vista a ausência de previsão editalícia das funcionalidades que foram implementadas quanto da execução contratual. Especificamente quanto à inclusão do pagamento por papel impresso, constatou-se que, além de não constar no edital, a empresa estava operando sem a devida previsão contratual. Diante de tal impropriedade, posteriormente firmou-se o termo aditivo de reratificação número 1 em 30/12/2016, ficando estabelecido que deveria ser retirado da operação a forma de pagamento via papel impresso, talões ou folhas. Ora, como retirar uma funcionalidade da operação sem estar contemplado no edital e contrato? Desse modo, em que pese as justificativas apresentadas pelo poder concedente, no sentido de que as alterações promovidas no contrato ocorreram para melhor atendimento da população de Palmas, tais mudanças não estavam previstas no edital, demonstrando inobservância ao princípio da vinculação ao instrumento convocatório. Em que pese a mutabilidade do aspecto regulamentar do contrato de concessão, seu objeto é imutável por constituir aspecto contratual e deverá ser preservado, sendo vedadas alterações significativas das condições estabelecidas no edital e das licitações que caracterizam desnaturação do objeto. No entanto, de forma diversa da orientação legal, jurisprudencial e doutrinária, no caso em análise, as alterações implementadas não estavam previstas no instrumento convocatório, pois inicialmente foi exigido um sistema moderno fundado no conceito tecnológico, visando a eficiência e modicidade tarifária. Contudo, o objeto do procedimento licitatório foi desfigurado quando, na execução contratual, adotou a instalação de parquímetros e forma de pagamentos por papel impresso. E repise-se, essa forma de operacionalização do sistema não foi incluída na proposta técnica da empresa vencedora. Ademais, vigora no ordenamento jurídico o princípio da vinculação do contrato ao ato convocatório e a proposta selecionada como vencedora. Logo, as condições do contrato devem retratar o conteúdo do edital e da disputa ocorrida durante a licitação. No presente caso, restou caracterizada a dissonância entre o objeto licitado e o objeto executado, conforme estabelecido no inciso 1 do parágrafo 1º do artigo 3º da Lei 866/93, regra também aplicada aos contratos de concessões. Assim, há de se observar o disposto no artigo 41 da Lei 866/93, que obriga a administração e o licitante a cumprir as regras e condições previamente estabelecidas no edital, haja vista que os interessados elaboram e apresentam as suas propostas com base nas disposições especificadas neste documento. Portanto, a celebração de contrato em desacordo com as regras anteriormente fixadas nos instrumentos convocatórios compromete a isonomia e a obtenção de proposta mais vantajosa para o poder público, ofendendo os princípios basilares e norteadores dos procedimentos estatórios. Assim diz o artigo 40 e 41 da Lei 866. Estabelece que o princípio da vinculação ao processo estatutário impõe que o contrato de concessão seja mutável somente nos limites estabelecidos no certame estatutário, para que as partes não se distanciem após sua celebração em detrimento do interesse público, dos licitantes que participaram ou daqueles que poderiam participar do certame, prevenindo-se a ocorrência que seja desnaturada seu objeto. Nesse sentido, discorre Lucas Rocha Furtado, professor Celso Antônio Bandeira de Melo, Marcelo Alexandrino e Vicente de Paulo. No caso vertente, considerando os documentos e relatórios fotográficos acostados na instrução processual, restou demonstrado que a operacionalização do sistema de estacionamento rotativo está em desacordo com as cláusulas estabelecidas no edital de concorrência número 14/2014, caracterizando a desnaturação do objeto inicialmente previsto no instrumento convocatório, burlando o dever de licitar
e os princípios basilares da licitação. Relatório de inspeção número 04/2016. Para melhor instrução processual, foi determinado por esta Corte de Contas a realização da inspeção em loco, objetivando obter dados, documentos comprovatórios e apurar possíveis irregularidades no edital de concorrência número 14/2014. Na execução do contrato, concessão 211/2014, celebrado com a empresa InfoSolo Informática Limitada. Ressalto que a análise pormenorizada das justificativas apresentadas quanto aos apontamentos alineados no relatório de inspeção foram apresentados nas razões de defesa, os quais encontram-se na íntegra no bojo do voto. Eu apresento aqui, de forma resumida, alguns pontos. Descumprimento das exigências quanto às obrigações da empresa concessionária, direitos e obrigações dos usuários, justificativas não atendidas. Ajuste no sistema em desacordo com o termo de ajuste de conduta, também não foi parcialmente acolhido. Inconsistência nos relatórios de valores que são recolhidos, justificativa parcialmente acolhida. Aplicativo do QR, que não fazem a leitura do código de barra, justificativa parcialmente acolhida. Não compatibilidade dos preços cobrados com a realidade econômica local, essas justificativas foram acolhidas. Cobrança do estacionamento em áreas não permitidas pela prefeitura, justificativas não acolhidas. Descumprimento das exigências na sinalização horizontal e manutenção, justificativas parcialmente acolhidas. As dificuldades para aquisição dos talões, estacionamento e extensões de forma de pagamento, justificativas acolhidas. Número insuficiente de monitores, justificativas acolhidas. Apresentação de garantia do contrato em conformidade com o estabelecido no instrumento contratual, justificativas acolhidas. Comprovar que não ocorreu a suspensão temporária da prestação de serviço, justificativas não acolhidas. Atualização do CICAP-LO em todas as informações e documentos relacionados, não apresentou justificativas. Quanto à caducidade da concessão, prosseguindo, além das irregularidades supramencionadas, impende considerar que ficou comprovada a afronta à norma legal que rege o sistema de concessão de serviços públicos. Lei 8.987/95, tendo em vista o descumprimento das obrigações contratuais pela empresa concessionária. Enfatizo que foram enfrentadas, no item 9.95 do presente voto, as evidências da paralisação temporária dos serviços prestados com justificativas apresentadas pela concessionária e pelo poder concedente. Em síntese, destacam-se. Relatório financeiro apresentado demonstra a ocorrência de uma redução significativa de valores faturados nos meses de dezembro de 2016 e janeiro de 2017, que são menores que os valores faturados nos outros meses em que a operação estava em pleno funcionamento, conforme vislumbra-se em destaque na tabela abaixo apresentada pela concessionária. A previsão do primeiro termo aditivo celebrado em 30 de dezembro de 2016, que assim dispõe, a forma de pagamento via papel impresso, talões ou folhas, deverá ser retirada da operação no prazo de 150 dias ocorridos após o retorno das operações. Ampla divulgação da imprensa, na imprensa de que, na data de 10 de novembro de 2016, a empresa concessionária interrompeu a ação dos seus agentes de estacionamento e demais funcionários, e apenas retornando no dia 2 de fevereiro de 2017. Conteúdo na nota publicada pela concessionária e poder concedente estão na íntegra do voto. As razões de defesa do poder concedente, evidenciando que os serviços foram interrompidos, conforme os seguintes trechos apresentados. Tanto é assim que, no breve período em que a operação esteve suspensa, não seria razoável suspender o contrato após 3 anos de execução e após menos de um mês das operações. Dessa forma, ficou comprovada a afronta à forma legal de que é o sistema de concessão dos serviços públicos, haja visto que a execução contratual está em desconformidade com as regras editalícias e ainda a ocorrência de suspensão temporária da prestação do serviço. Salienta-se que a lei de concessões também prevê a possibilidade de declaração de caducidade e extensão da concessão nas hipóteses do descumprimento parcial ou total da sua execução, consoante a redação dos artigos 35 e 36 em verbo. Em hipótese de inexecução parcial do contrato, a consequência, segundo o artigo 77 da Lei 8.666/93, é a possibilidade
de rescisão contratual, se caracterizado algum motivo previsto no artigo 88 da referida norma. O artigo 78 constitui motivo para a rescisão do contrato o não cumprimento de cláusulas contratuais, especificações, projetos ou prazos. Cumprimento irregular de cláusulas contratuais, especificações, projetos e prazos. Nesse sentido, verifica que a cláusula décima do contrato de concessão, da concessão número 211/2014, estabelece as sanções pelo descumprimento parcial ou total da sua execução, sobre os quais não constam nos autos a comprovação de aplicação, considerando que o contrato não está sendo executado em conformidade com o previsto no edital. E ainda, apontamentos no item 9.95 do voto e seus subitens que caracterizam a suspensão temporária da prestação do serviço. Nesse ponto, específico enfatizo que a administração pública não poderá aplicar o seu poder discricionário, conveniência, oportunidade, para rescindir ou não o contrato com a empresa concessionária, pois verificando o descumprimento das obrigações, a administração possui o poder e dever de rescindir o contrato. Considerações finais. Assim, colaciono de forma sintética as irregularidades remanescentes no edital de concorrência número 14/2014 e na execução do contrato de concessão 211/2014. Exigência na cláusula 3.1.5, item B, do instrumento convocatório que comprovadamente restringiu o caráter competitivo e isonômico entre os participantes da licitação, ofendendo os princípios basilares norteadores dos processos licitatórios previstos no artigo 3º, inciso 1, do parágrafo 2º, do parágrafo 1º, artigo 27 e 30 da lei 866. A ausência de previsão do edital e projeto básico das modalidades de pagamento e controle de vagas em estacionamento rotativo por meio de parquímetro, totem e carteira. Operacionalização do sistema de estacionamento rotativo não ser executado de forma estabelecida no projeto básico e no edital, caracterizando a desnaturação do objeto inicialmente previsto no instrumento convocatório, burlando o dever de licitar e os princípios basilares da licitação. Letra D. Não consta na proposta técnica da empresa vencedora a possibilidade de utilização como forma de pagamento e controle das vagas no estabelecimento rotativo por meio de paquímetro, totem e cartela, infringindo o princípio da vinculação das empresas exigido no artigo 40 e 41 da lei 866/93. Letra E. Descumprimento das regras estabelecidas nos incisos e alíneas do subitem 7.1.1, direitos e obrigações da concessionária, e nos incisos do subitem 7.1.3, direitos e obrigações dos usuários. Documentação insuficiente para comprovar o cumprimento das exigências editalistas e nos termos estabelecidos em sua proposta técnica quanto à execução da segunda fase da operação, conforme as regras estabelecidas nas cláusulas 2.2.1 a 2.2.3 do contrato número 211/2014, bem como o cumprimento do plano de trabalho para o desenvolvimento das campanhas educativas em rádio, jornais e panfletos. Letra G. Ausência de relatórios para a confrontação dos dados e valores extraídos no próprio sistema. Letra H. Cobrança de estacionamento em áreas não autorizadas pelo poder concedente, sem a previsão contratual, como ausência de plano de trabalho para ampliação da operação de estacionamento rotativo pago para atender às chamadas rotas de fuga. Letra I. Documentos insuficientes para comprovar o cumprimento das exigências de sinalização horizontal e manutenção em desacordo com a cláusula 7.1.1, item E, do contrato 211/2014. A ocorrência de suspensão temporária da prestação de serviço e cumprimento irregular das cláusulas contratuais, afrontando norma legal que regulamenta o sistema de concessão de serviços públicos, especificamente nos artigos 35, inciso 3º e 38, parágrafo 1º, inciso 3º da Lei 8.987/95 e artigo 78 da Lei 866/93. Letra K. A última atualização do Sistema Integrado de Controles e Auditorias Públicas, Licitações e Obras, SICAP-LO, foi realizada em 2015, descumprindo as determinações da Instrução Normativa nº 10/2008,
atualizada pela Instrução Normativa número 3/2010. Assim, considerando as irregularidades citadas, impõe-se a declaração de irregularidades e ilegalidades do procedimento licitatório, da formalização e da execução contratual, fazendo-se necessária a instauração de tomadas de conta especial, objetivando a apuração dos fatos, identificação dos responsáveis e quantificação pecuniária do dano, nos termos do artigo 74, inciso 3º, da Lei Estadual 1284, sobretudo quanto à possibilidade de ampliação do rol de responsáveis solidários e oportunidade do contraditório e ampla defesa. Diante do exposto, no sentido de que este Tribunal de Contas acate as providências abaixo relacionadas, adotando a decisão sobre a forma de resolução, que ora submeto à deliberação deste colégio do pleno, no sentido de julgue ilegal e irregular o procedimento licitatório, constando no edital de concorrência número 14, o contrato de concessão número 211/2014, celebrado entre o município de Palmas, com a interveniência da Secretaria Municipal de Acessibilidade, Mobilidade, Trânsito e Transporte, a empresa InfoSolo Informática Limitada, e o decorrente termo de aditivo de reatificação número 1, tendo em vista a ocorrência de violação aos princípios licitatórios da vinculação ao instrumento convocatório, da isonomia e da ampla competitividade, violando o disposto no artigo 3º, parágrafo 1º, inciso 1, 27, 30 e 41 da Lei 866/93. Acolho o relatório de inspeção número 49/2013, elaborado nos termos da resolução 015/2016, objetivando obter dados, documentos, comprobatórios, apurar irregularidade no edital de concorrência número 14 e na execução do contrato de concessão número 211. Suspenda os efeitos da medida cautelar fundamentada no despacho 215, ratificado pela resolução TCE número 219/2017, pleno, e no despacho número 517/2017. Determine a Secretaria do Pleno que proceda à publicação dessa decisão no boletim oficial do Tribunal de Contas do Estado de Tocantins, nos termos do artigo 27 da Lei 8.284/2001, combinado com o artigo 341, parágrafo 3º do Regimento Interno, e artigo 5º da Instrução Normativa número 01/2012, para que surtam os efeitos legais necessários. Certifico o Procurador-Geral de Contas com cópia integral desta deliberação. Determine o setor competente que adote as seguintes providências. Certifico o senhor José de Lago Folha Filho, presidente do Poder Legislativo Municipal de Palmas, do inteiro teor do relatório, voto e decisão, para que adote as providências cabíveis, comunicando de imediato ao Poder Executivo e informe esta Corte de Contas as medidas que foram adotadas no prazo de 90 dias nos termos do artigo 113, parágrafo 3º da Lei 1284/2001, combinado com o artigo 99, parágrafo 1º do Regimento Interno. Certifique, para fins de conhecimento do inteiro teor dessa decisão, a empresa InfoSolo Informática Limitada. Encaminhe cópia do relatório, voto e decisão ao senhor Edmilson Vieira das Virgens, secretário de Transparência e Controle Interno da Prefeitura de Palmas, para que instaure a tomada de conta especial no prazo de 60 dias a contar da notificação nos termos do artigo 74, inciso 3º da Lei 1284/2001, artigo 63, 64, 65 do Regimento Interno e da Instrução Normativa número 014/2003. E após serem cumpridas as formalidades legais e regimentais, remeto os autos à Coordenadoria de Protocolo Geral para as providências do seu Ministério. É com o meu voto, senhor presidente. Obrigado, conselheiro. Levarei a questão em discussão. Colocarei o voto do conselheiro Dom Diniz em discussão. Está aberta a discussão. Senhor presidente, primeiro eu queria saber do relator, na defesa aí, se referiu a um TAC e se referiu também a uma inspeção não realizada. O relator aqui aborda uma inspeção que foi realizada. Se nessa fala da defesa era outra inspeção ou se há equívoco aí da defesa com relação a essa inspeção não realizada, que aqui ele noticia uma inspeção que foi feita no voto. E sobre esse TAC, o que foi abordado nesse TAC, se ele existiu realmente, eu não me recordo, porque se ele fez parte desse contrato,
se existia um TAC, se ele foi cumprido, se não foi, se alguma parte deixou de cumprir. O relator se pronunciasse a respeito. Foi feito pelo Tribunal de Contas uma inspeção e eles pediram uma outra inspeção. Aí foi firmado o TAC. Depois desse TAC que veio a decisão da relatoria. Não foi bem um TAC. O que foi feito... Isso, o que foi feito foi uma modulação, foi uma... O TAC foi feito com o PROCON. É, foi... Hã? Excelente, só uma questão de fato, o TAC não é no TCE, foi feito com o PROCON. TAG. Não, TAG não foi feito, é TAC. Isso, o TAC não foi, TAC não é, Ministério... E a inspeção era a segunda, após a apresentação da documentação, só isso. Só para refrescar a memória aqui com relação à situação, o que me lembra, é muita coisa, infelizmente... Mas o que me lembra é que foi referendado a cautelar e fez-se um termo de compromisso de 30 dias, abrindo a prefeitura, para que a prefeitura viesse ao tribunal, mas não, eu... Pode até ser considerado, entre aspas, um termo de ajuste... Mas não ficou definido que seria um TAG. Não foi, né? Não foi. Isso. Então, o que foi o seguinte, foi mantido a cautelar e foi aberto um prazo de 30 dias para a prefeitura vir ao Tribunal de Contas trazendo documentação nesse sentido. Isso que eu me lembro que foi feita a situação. Eu acho que a assessora está aí também, a assessora Dagmar, é perfeitamente cabível que a assessora também possa... nos ajudar e tirar a dúvida, dada a complexidade dessa situação. Então, nada impede que nós possamos também pedir a assessoria do gabinete que trabalhou no processo, no sentido de que possa dirimir dúvida nesse sentido. Questão de ordem, Vossa Excelência pediu? Já foi feita questão de ordem? Excelência, obrigado pela... Questão de ordem, por favor. Questão de ordem, Não, só uma questão. De fato, o TAC foi com o PROCON estadual, saneando tudo. Tanto que eu disse aqui que não há reclamações referente ao PROCON. E esse documento veio aos autos. Outra questão de ordem. Referente ao SICAP, ainda o TCE recebe documentação física. Como eu disse, eram quase 3 mil documentos, protocolizamos dentro do prazo de forma física. É questão de ordem. E a questão do decréscimo da arrecadação, dezembro e férias, são meses de férias, é a cidade... uma cidade muito voltada à questão serviço público e tudo, houve, de fato, uma diminuição. E só a última. O papel eram para 150 dias. Ele não substitui a forma licitada. A forma licitada eletrônica permanece. Como bem disse o relator, a re-ratificação foi para 150 dias. Ponto. Finalizado isso, não tinha mais o papel. Era só essa questão, Excelência. Ok. Senhor Napoleão, Vossa Excelência ainda... Então tá, a inspeção ele foi realizada, ele solicitou isso, mais uma, mas o relator se deu satisfeito por essa inspeção. Bom, agora, analisando aqui finalmente do voto aqui, eu fiquei na dúvida com relação ao artigo 113 da lei orgânica. Porque o relator, o 113 diz que verificada a legalidade do ato ou contrato, o tribunal, na forma estabelecida no regimento interno, assinará prazo para que o responsável adote providências necessárias ao exato cumprimento da lei, fazendo indicação expressa dos dispositivos a serem observados. Aí, no caso, parágrafo 1º, no caso de ato administrativo, o tribunal, se não atendido, aí ele iria para as demais providências, entre elas está o Poder Legislativo, no prazo de 90 dias, não efetivar medidas previstas, o tribunal decidirá a respeito da sustação do contrato. E quem caberia a sustação seria o tribunal, se o gestor não resolver nesse prazo que foi assinado, sustará a execução do contrato e comunicará, no caso, o Poder Legislativo Municipal. No caso aqui, seria o Poder Legislativo Municipal. Se essa decisão, aí para os colegas, para a gente discutir junto, se ela já iria direto lá para o... ou se assinaria prazo. Porque aqui, o que eu entendi, o conselheiro não está assinando esse prazo. Ou se ele já está entendendo que ele não consegue mais ajustar, porque da leitura do voto, ele não consegue mais se ajustar à lei. Foi esse o entendimento? Aí, se ele não consegue mais se ajustar, agora vai só para sustação direto da Assembleia, no caso da Prefeitura, do Câmara Municipal?
Eu não compreendi bem. Eu, conselheiro Napoleão, quando foi feita aquela modulação, para que fosse feita aquela modulação no prazo de 30 dias, era onde a prefeitura deveria vir regularizar as pendências com relação às questões editalistas e do contrato. E nesse prazo, com a interseção de documentos e com a inspeção, foi verificado que não houve essa regulamentação. É tanto que a decisão hoje proferida pelo conselheiro Leão de maneira, de uma certa forma, brilhante, é esclarecedora e ele é bastante exaustiva no tocante a todos os pontos, eu vejo que cai por terra essa questão aí que o senhor arguiu agora. Senhor presidente, o procurador falou em inspeção argumentando que tem que ser assim. Eu estava me indagando, né? Deixa a discussão fluir, porque senão a gente não chega... Ele não teve a inspeção, ele disse que na segunda inspeção viu que não atendeu. Não houve. Houve lá atrás, quando o procurador-geral fala teve a inspeção e ainda assim não atendeu, não houve a inspeção. Ela foi feita antes, lá no começo. Então, nesses 30 dias não houve inspeção. É só questão de ordem para não haver essa confusão. Se continua a discussão, está aí a... Presidente, Pois não, conselheiro. Eu ouvi atentamente o voto do conselheiro Leão e, no curso do voto, eu percebi que algumas ilegalidades, o tom geral do voto se apega às ilegalidades encontradas pela equipe do tribunal, etc. Isso, obviamente, tem-se um índice de gravidade elevado, né? Mas esse exame incidente sobre o que está nos autos, ok? Mas para além do que está nos autos, há que se considerar o que está no mundo, né? Porque as decisões do tribunal, elas têm que ser substanciosas de conteúdo. Deve haver um apego ao resultado, um cuidado ao resultado prático do que se decide aqui. E o que é que eu quero dizer com isso? Ao que parece, o procurador, aqui na sua sustentação, colocou: investimentos foram feitos. Ok? Investimentos foram feitos. Quer dizer, o particular em benefício da administração pública, aliás, em benefício do interesse público, executou investimentos. Não é dado ao poder público locupletar-se de investimentos levados a efeito pelo particular. De modo que, se a decisão do colégio for pelo desfazimento da avença, a consequência dessa decisão, obviamente, será uma reparação. Deverá haver reparação pelo poder público. Certo? Muito bem. Esse é o primeiro aspecto. Um outro aspecto está incidindo, que é o aspecto da legalidade. Quer dizer, o apego ao estrito cumprimento da norma, etc., etc. Ocorre que, se a isonomia, se o princípio da isonomia deve ser preservado por nós em nossas análises, ou seja, igualdade de condições na participação do certame, também é fato que 3 anos se passaram de lá para cá. E outros princípios, além do da isonomia, vêm a incidir. Primazia do interesse público, princípio da proporcionalidade, princípio da razoabilidade. E, se eu quiser aqui, a gente chega a uns 10 princípios. Entendo que a melhor solução seria ajustar a conduta. Se o procurador vem até aqui e diz que pretende ajustar a conduta e o Ministério Público já tem para si tudo aquilo que é considerado inaceitável, porque viola a lei, que o Ministério Público determine, se assim desejar, obviamente, o Ministério Público é órgão autônomo e age segundo seu juízo, determine aquilo que deve ser mudado e já preveja em si uma sanção
correspondente pelo não cumprimento. Se o ente público, município de Palmas, vem aos autos e assente com isso, nós teremos um título executivo que resolve de plano a questão. Porque se nós decidirmos aqui que esse contrato é ilegal, essa colocação do conselheiro Nambolhão há de ser dirimida, porque é inafastável que o contrato está assinado. O contrato está assinado. Então, a quem competirá dirimir essa questão? O contrato está assinado. Tá. Mas, se o resultado final pelo Parlamento Municipal ou mesmo pelo Judiciário for desfazimento, um outro certame licitatório terá que ser feito, sim ou não? Um outro certame será ser feito, levado a efeito por outra empresa, sim ou não? Os investimentos que foram feitos terão que ser ressarcidos, sim ou não? E aí, dessa questão, uma outra surgirá para a solução. Então, voltando, pelo prisma da consequencialidade, a melhor solução é aquela em que o fiscal da ordem jurídica não transige com a violação da norma, determina os pontos que devem ser alterados, assina prazo para isso e já prevê, por antecipação, uma sanção para descumprimento. Assim, nós temos a questão resolvida com a formação do título executivo de forma imediata. E, pela fala do procurador-geral, parece que há intento do município em resolver essa questão de modo convencional. Então, eu acho, Zailon, que talvez essa questão possa ser refletida por você. Eu não sei se você tem condição de tomar uma decisão assim, ou se você acha melhor refletir sobre isso, conversar com o procurador-geral para ver se existem bases sólidas para uma conversa séria nessa direção, explicar os efeitos que tem um termo de ajuste de gestão, que ela pressupõe uma assunção de responsabilidade, que ela pressupõe uma aplicação de sanção e que ela significa um título executivo extrajudicial. Uma vez determinado tudo isso, aí você pode tomar uma decisão e propor ao conselheiro relator que essa questão seja dirimida assim. Porque senão isso vai isso vai ao judiciário. O judiciário tem definitividade sobre as decisões administrativas. Essa questão tende a se prolongar com indefinitividade do tempo. E se nós chegarmos à conclusão de que há algum problema, esse problema tende a ter seu volume ampliado com isso. Então, essa é a minha sugestão, presidente. Eu acho, quer dizer, a minha compreensão das coisas é que essa talvez fosse a melhor solução, o melhor caminho. E que talvez esse termo de ajuste de gestão não tenha tido sucesso, porque foi conduzido na própria relatoria, é o juiz, e a lógica natural das coisas é que o Ministério Público conduza isso. Entendeu? Nós estamos vendo aí pelo Brasil que isso tem sido extremamente eficiente e rápido. Então, as cortes de contas que têm que dar respostas rápidas têm que adotar esse procedimento com urgência. Olha, quando o Estado preordenou as três funções públicas e colocou o Legislativo como controle externo e colocou o Tribunal de Contas como auxiliar do Legislativo, auxiliar sem subalternidade, mas auxiliar, ele previu que a administração feita aqui no Tribunal de Contas, com as suas decisões mais rápidas, isso seria muito mais útil para o interesse público que o judiciário. Então, quem consulta a exposição de motivos da Constituição Federal chega a essa conclusão. Nós teríamos aqui para oferecer soluções administrativas mais rápidas do que o judiciário. Então, se o Tribunal de Contas começa a se equivaler ao judiciário, que tem um processo naturalmente mais demorado, nós nos perdemos na finalidade para a qual nós fomos concebidos, nós, tribunais de contas.
E a gente assiste aí na televisão que o próprio judiciário, movido pelo Ministério Público, já tem tomado essas decisões. Então, com base nesses fundamentos, é o posicionamento que eu adoto aqui e exponho aos pares. Senhor, antes do procurador falar, eu quero só um adendozinho, até corroborando aí com as colocações do conselheiro André, eu não tenho a eloquência dele, mas quando eu enxerguei aqui esse problema no 113, foi exatamente isso aí. Eu entendi que, a meu ver, parece que o relator entende, no seu voto, que são irregularidades intransponíveis, mas eu não penso assim, até pelo que foi falado pelo conselheiro ali, né? Hoje é inegável o prejuízo para nós, usuários, não ter esse sistema funcionando. Se ele tem defeitos, ele tem que ser corrigido, né? Que tem os defeitos, devem ser corrigidos. Mas hoje, quem vai ao centro da cidade aí, você não consegue realmente estacionar seu carro. E está uma bagunça mesmo. Os carros ficam no meio ali do estacionamento. Você não consegue nem andar, nem chegar numa vaga se ela existir, que não está existindo mais vaga. Aí fica ali aquela fila de carro esperando, o trânsito não flui, bagunçou realmente. Então, isso, até cidades menores do que Palmas, já existe esses sistemas. Eu fui a Rio Verde, há pouco tempo, tem lá no centro de Rio Verde estacionamento rotativo. Então, isso é inegável que não tem como a gente fugir disso. Agora, os problemas devem ser ajustados, corrigidos. Eu penso assim, porque da forma que foi decidido aqui, me parece que está sinalizando, queimou a etapa aqui do 113. Né? Primeiro se assina prazo, se não atendido, aí susta e faz as comunicações. É o que está na lei. Então, eu penso realmente como o conselheiro André. Se há ainda chances de um ajuste, de se corrigir, seria o ideal. Porque ideal. O prejuízo aí é imensurável, né? Para todos, para a empresa, para o poder público e para o usuário. Quanto mais isso se estender, mais ele vai crescendo. Penso assim. Senhor presidente, como houve a... Gostaria de ouvir Só um minutinho, passo para o Vassalis. Como houve essa interferência do conselheiro André, que eu respeito muito do Napoleão, era bom os dois construírem a divergência para colocar nos autos para a gente chegar aí. Porque eles estão construindo a divergência com relação ao meu voto que está colocado. Tudo bem. Você está discutindo o voto em si, então vamos ouvir aqui. Só porque... Rolando, passo já a palavra para você. Puf, desculpa, mas é só para pegar um ensejo. Acho que vocês não compreendeu bem. Não se trata de uma divergência, porque eu não estou negando as ilegalidades que você assentou. Não se trata disso. Na verdade, o que se propõe aqui é uma solução consensual, negocial, encabeçada e dirigida pelo Ministério Público de Contas. Que essa solução é apartada do juízo. Então, se essa solução for adotada, cumprirá o relator simplesmente homologar ou não o que o Ministério Público ajustar. Se o Ministério Público chegar à conclusão de que é possível, nos termos em que ele ajustar, então o relator homologa ou não e traz essa homologação ao juízo do colégio. É disso que eu estou falando. Senhor Alvano, por favor. Eu gostaria de ouvir o Ministério Público com relação a essa proposta do conselheiro André, para depois fazer um juízo de valor, tendo em vista o voto do conselheiro Leão. Eu vejo que o TAG é algo novo nas questões, não tão novo nas questões administrativas, já está se funcionando no Brasil. A minha preocupação, conselheiro André, com relação a essa questão da InfoSolo, ela está no nascedouro, desde a questão editalícia. Ela é concebida e eivada de vício lá no nascedouro. Aí depois vem se questionando a questão da questão da segurança jurídica. Quando se fala na segurança jurídica, é algo que não se pode questionar.
Para mim, a insegurança jurídica ela foi criada lá na questão editalista. Eu vejo que essa questão do TAG é importante, mas eu não me acho apto a não ser que haja uma suspensão da decisão para a gente fazer uma reflexão disso aí, um consenso entre todo mundo, entre os pró e os contra, para não dizermos que somos intransigentes. Podemos sim fazer, mas que seja uma análise do colegiado com todo mundo para ver se o tribunal irá adotar regras daqui para frente nesse sentido, para que não seja uma coisa aleatória ao processo que está se criando hoje aqui. Perfeito. Conselheiro Zalon, perfeito. Não há dissenso entre nós, porque eu não estou aqui tergiversando, e eu acho que entendeu, mas eu quero deixar claro para os demais, eu não estou tergiversando com o que se reputa como ilegal, se trata disso. O que é ilegal, o tribunal tem que considerar ilegal. O que eu estou trazendo para o nosso exame são questões de fato, consolidadas, que estão aqui no mundo para a gente dirimir. Entendeu? Acho que Vossa Excelência deve se socorrer, inclusive, da equipe técnica do tribunal. A equipe técnica do tribunal tem que se pronunciar de modo claro, enumerando os pontos e exigindo as providências, inclusive qualificando e quantificando eventuais prejuízos. Respostas genéricas, como a gente encontra de quando em vez, elas encontram uma barreira intransponível no artigo 489 do Código de Processo Civil, que diz ser nula qualquer manifestação, e as manifestações que derivem dessa manifestação também o serão, genéricas, das que cabem em qualquer processo. Então, nós temos que nos afastar disso daí. Então, quando você diz que é necessário refletir e trazer para a mesa a equipe técnica, está coberto de razão. Tem que checar os autos de capa a capa, verificar o que deve ser alterado, quantificar eventuais prejuízos, se houverem, entendeu? Determinar as providências modificadoras e pronto, tocar para frente. E se houver descumprimento, é título para ser executado pelo Ministério Público Comum. Encaminha o Ministério Público Comum para executar, é simples. Então, se Vossa Excelência aceitar, presidente, acho que o melhor realmente é a suspensão da discussão. Então, eu volto a propositura ao conselheiro Leão Diniz. Eu também sou muito simpático com o que colocou o conselheiro André, acompanhado pelo conselheiro Severiano, conselheiro Napoleão, perdão, com relação a essa situação do TAG. É claro que em situações específicas, né? Não vai se fazer aqui TAG em qualquer outra situação, até mesmo porque é muito difícil você elaborar uma situação, olha, você teve causou um prejuízo ou teve um dano de tanto e eu vou te dar 3, 4 segundos para você fazer essa devolução. Não é isso. Aqui é uma situação realmente complexa, onde é a população que está imbuída disso, é uma situação de estacionamento que realmente é uma necessidade preeminente dentro da estrutura. E essa suspensão, conselheiro Leão Diniz, com a essência do Ministério Público, no sentido de rediscutir a matéria e colocar situações realmente que possam dirimir, como foi colocado pelo conselheiro André, e também pediria muito, conselheiro André, nesse sentido, porque, na verdade, Vossa Excelência aqui trouxe um voto que eu tenho certeza que seria acompanhado pela maioria. Né? Sim, mas seria transformado no voto divergente, não teria a menor dúvida nesse sentido. Né? Agora, com a fala do Ministério Público, eu acho, conselheiro João Diniz, que seria de uma situação bem sei lá, mais adequada e que se faça realmente essa análise, claro, com o Ministério Público pontuando dentro da estrutura, que poderíamos trazer essa discussão novamente à pauta, que ainda está em discussão, não tem nenhum voto colhido, só o de Vossa Excelência, então cabe perfeitamente a suspensão das discussões e vermos essa propositura colocada neste momento. Vossa Excelência concorda nesse sentido, né, o procurador? Não, e veja, tem coerência. Isso. E acho, eu quero deixar claro que em nenhum momento
o Ministério Público é contra o estacionamento rotativo. Eu nunca fui contra o estacionamento rotativo. É a maneira como se foi criada. É a maneira, e os questionamentos são nesse sentido. Eu vejo que essa é uma pontuação que estou fazendo aqui agora. Ninguém é contra, acho que melhorou, mas precisa fazer ajuste, sim. E a prefeitura, o município, tem que ser claro, porque quando foi chamado, não esclareceu muito. Então, nós precisamos fazer, mais uma vez, convocando aqui, que a gente faça uma mesa redonda com conselheiros, com esse colegiado, para que não se faça algo isolado. Pois não, e antes de pedir a palavra final do conselheiro Leon Diniz, eu faço aqui um apelo, mas um apelo mesmo, procurador público. Vossa Excelência, como procurador-geral do município, aqui representando o município, representando o prefeito, né, que realmente possa se debruçar junto, se porventura for acatada pelo relator, nessa situação que se possa dirimir, se possa achar uma situação, se possa fazer aquilo que todos nós queremos, que é realmente achar um ajuste que venha resolver essa questão. Presidente, fico muito feliz das ponderações, doutor Zalum, respeito que eu tenho por Vossa Excelência, de ouvir quanto à possibilidade de escoimarmos e trazer esse relevante serviço de democratização dos espaços públicos. Estamos aqui num colegiado. Outro dia, nós tivemos uma situação similar no Tribunal de Justiça. A juíza convocada, doutora Célia Regina, nós fizemos uma audiência em segundo grau. Em tese, pela instrumentalidade, haveria apenas uma reanálise e uma apelação. Só que era um fato que alcançaria milhares de pessoas no setor, Taquari e outra na região sul. Ela nos concebeu uma audiência, como o senhor propôs, com a presença de pares, e foi discutido espontaneamente. Olha, esses são os termos, estão objetivados, vamos cumprir. Isso se transformou num título executivo, e nós, assim, com toda dificuldade, os momentos econômicos e tudo que estamos vivendo, conseguimos cumprir, suando sangue, mas conseguimos. Tudo então, bem, satisfeito, é só essa questão. Suas indicações, procura ao conselheiro Diniz, se concorda com a suspensão das discussões concordo. E que possa fazer essa reanálise. Senhor presidente, só uma questão de ordem. Tendo em vista que está suspenso, vai suspender aqui, está suspenso a cobrança. Como é que vai ficar? Vai modular ou vai dar um prazo para esse TAC sair? Não tem o TAC ainda. O TAC vai vir sim, depois dessa reunião. Tem que ter uma modulação para dizer sim, quanto sim. tempo vai ficar. Depois, não muda nada. Não, porque é uma decisão. A decisão prevalece. Então, o que vai ter, vai vir ao TAC e esse TAC que vai modular a situação. Todos concordam? Não vou nem pedir o voto. Então, concordado o plenário, agradeço imensamente Vossa Excelência e fica suspensa a discussão no sentido de que se possa trazer. Bom, o outro processo de sustentação, que tem uma sustentação oral, é o 4185/2015, é um recurso ordinário, relator é o conselheiro Napoleão, advogada. Doutora Aline Ranieri Oliveira de Souza. Senhor Napoleão, por favor, processo 4185/2015, é um recurso ordinário. Não, é ação de revisão, né? Aliás, ação de revisão, perdoe. Eu já ia relatar aqui o ordinário. Não, uma ação de revisão. É uma ação de revisão movida pelo senhor Arcide Carvalho Fontes, gestor. Na época, né, do Instituto Social Divino Espírito Santo, Prodivino, exercício de 2005, a partir de 22 de setembro do referido ano. A ação é contra o Acórdão 151/2012, Primeira Câmara, de 20 de março de 2012, Resolução 578/2013. Pretende o autor desconstituir a decisão do referido acordo nos automados de contas especial, processo 9375/2005, que julgou regulares a tomada de contas e imputou o débito à senhora Maria Helena Brito Miranda, ex-presidente do Prodivino, no valor de R$ 75 mil, decorrente das autorizações de pagamentos dos aluguéis referentes aos meses de abril,
maio, junho, julho e agosto, e ao senhor Assi, débito de 15 mil, em virtude da autorização de pagamento do aluguel referente ao mês de setembro de 2005. E ao senhor Antônio Fonseca Neto, responsável solidário, débito na quantia de 90 mil, pelo recebimento indevido e não devolução dos aluguéis referentes aos meses de abril, maio, junho, julho, agosto e setembro. Foi também aplicado ao responsável da presente ação multa de R$ 1.500, 10% do valor do dano, com superdano no artigo 38 da Lei Orgânica, combinado com o 158 do Regimento Interno. A diretoria, a sexta diretoria, manifesta pela rejeição da ação. O Corpo de Sexta de Auditores nega provimento e o Ministério Público é pelo não conhecimento diante da ausência de elementos ensejadores para tanto, mantendo integralmente o teor da decisão contida no acordo 151-2012. Esse é o relatório. Passa a Vossa Excelência por 10 minutos, prorrogar por 5 minutos, doutora Alice. Obrigada, presidente. Bom dia. Bom dia. Senhor conselheiro presidente, senhor relator, demais conselheiros presentes, excelentíssimo representante da Corte de Contas, da Procuradoria de Contas, servidores e colegas presentes. Como bem mencionado pelo relator, o requerente, o senhor Assi, ele foi presidente do Prodivino, assumiu a gestão do órgão no dia 22 de setembro, o ato foi publicado no dia 23 de setembro de 2005. E então ele, na época, existia um contrato de locação em vigência. O contrato foi formalizado pela gestora anterior, e já tinham sido feitos pagamento de 5 meses referente ao aluguel, sem que o imóvel fosse efetivamente ocupado pelo Prodivino. Quando assumiu a gestão do órgão, o aluguel referente ao mês de setembro já estava vencido há 5 dias. Imediatamente após assumir, uma das primeiras coisas que o requerente fez foi protocolar, junto a essa Corte de Contas, o processo de dispensa de licitação, que não tinha ocorrido até então. Então, uma das primeiras medidas que ele tomou foi protocolar para que esse processo fosse analisado por essa Corte. Após isso, tendo em vista que o mês de setembro já estava vencido, o processo foi encaminhado para a Procuradoria-Geral do Estado, que emitiu parecer favorável ao pagamento do mês de setembro, do aluguel referente ao mês de setembro. Da mesma maneira, se manifestou o controle interno do órgão. Após o pagamento, o processo foi realizado o distrato desse contrato. Então, o único mês pago pelo requerente foi o mês de setembro, que já estava vencido há 5 dias quando ele foi nomeado. Ou seja, o requerente não participou da formação do processo de dispensa de licitação. Tampouco deu causa à demora da ocupação do prédio. O prédio estava alocado há 5 meses sem ser ocupado. Ele não pode ser responsabilizado por isso. Inquestionável, portanto, a boa-fé do requerente. Essa boa-fé foi reconhecida, inclusive, já lá no processo 9375 de 2005, tanto pelo Ministério Público, que eu peço licença para citar, que assim se manifestou. Quanto à responsabilidade do senhor Assi Carvalho Fontes, observa-se que este apenas deu andamento à execução do contrato de locação, do qual efetivamente não participou, estando de boa fé e respaldado no aval dado pela Procuradoria-Geral do Estado. Da mesma forma, a Corte Especial de Auditores se manifestou, aspas, vale frisar que a justificativa apresentada pelo responsável Assi de Carvalho Fontes por meio da peça de defesa aposta às folhas 167 dos autos, merece prosperar, uma vez que, segundo explana, sua nomeação como presidente do órgão ocorreu em setembro de 2005, o único mês em que autorizou um dos pagamentos com amparo no despacho da Procuradoria-Geral do Estado. E foi justamente essa boa-fé, já reconhecida no processo principal, que motivou a reforma deste mesmo acórdão com relação ao proprietário do imóvel.
que é esse o fato superveniente, inclusive, que fundamenta a ação de revisão. Essa corte, na ação de revisão 11474, desculpa porque eu estou um pouco nervosa, essa corte entendeu que o locador, além de não possuir responsabilidade pela ausência da destinação do imóvel, estava respaldado pelas disposições do Código Civil no que pertine às relações contratuais. Merecendo destaque, aí eu faço um destaque, o seguinte trecho do acordo, que excluiu a solidariedade do proprietário do imóvel. Considerando que o locador não induziu a confiança do locatário, omitiu informações de importância significativa, tampouco deixou de mencionar circunstâncias que concorressem pela resilição do contrato. Ao contrário, considerando ainda o princípio da boa-fé que estabeleceu-se a relação contratual por parte do locador, aí lá no final decide conhecer o pedido de revisão e, excepcionalmente no mérito, dar-lhe provimento para reformar parcialmente a decisão recorrida. Ou seja, com base no princípio da boa-fé, foi excluída a responsabilidade do proprietário do imóvel. Ora, se o locador tinha direito de receber, por óbvio que o órgão tinha obrigação de pagar. E, tendo a obrigação de pagar, não é possível afirmar que houve má-fé. Porque, mais uma vez, repise-se, o único mês pago pelo requerente foi o mês de setembro, que já se encontrava vencido quando ele tomou posse. Assim, a boa-fé do requerente encontra devidamente provada, haja vista que apenas deu andamento à execução do contrato. Ele não participou da formalização do processo de dispensa. Respaldado, inclusive, por parecer da Procuradoria-Geral do Estado e por relatório de análise do corpo do controle interno do Prodivino. E logo, assim que recebeu a determinação desta corte para que fosse suspenso o pagamento ele não foi imediatamente suspenso, foi feito o distrato. Então, imediatamente, além de ter sido ele a ter encaminhado pela primeira vez o processo para essa corte de contas, para análise, foi ele também que fez o distrato imediatamente, tendo pago um único mês, que já estava vencido, cuja a obrigatoriedade de receber foi reconhecida por essa corte. Então, se o locador tinha o direito de receber, obviamente, o requerente dessa ação de revisão tinha obrigação de pagar. Dessa forma, agradecendo pela atenção dos senhores, pelos fundamentos delineados, peço que seja conhecida e dado provimento à presente ação de revisão, excluindo a solidariedade do requerente, tal como ocorreu com o locador do imóvel. Obrigada. Ok, obrigado, doutora Aline. Volta a palavra ao conselheiro Napoleão. Senhor presidente, eu voto adicionalizado. Eu não vou fazer a leitura, que acho desnecessária. Quero falar os pontos principais. Na realidade, tudo que foi falado pela defesa, eu corroboro com tudo que foi falado. Ele demonstrou realmente a boa-fé. Ele assumiu a gestão lá do Prodivino em 22 de setembro, faltando apenas 8 dias, né, para encerrar o mês. O contrato não foi ele que fez, o edital não foi ele que fez, ele realmente tinha a obrigação de pagar. Agora, quem deu causa ao dano, a gestora anterior, já não se aplica isso. Eu vejo que para ela será um pouco mais complicado se aplicar isso, porque ela que praticou o ato, ela que não ocupou o imóvel por muito tempo. Ele não, ele assumiu 22, pagou, fez o distrato antes da decisão do tribunal, aí que caracterizou a boa-fé, encaminhou para cá o edital de licitação, que não tinha sido encaminhado ainda. Então, por esses motivos, eu conheço do pedido de revisão. Outra coisa, ele também preenche o artigo 62, porque o que é uma preocupação da gente, ele acosta aos autos o acórdão 186, que não existia no trâmite do processo originário, que é benéfico a ele. Então, o voto é pelo conhecimento, com foco no 62, inciso 4 da lei orgânica, para, no mérito, dar-lhe provimento para reformar parcialmente o acórdão 151, excluindo o nome do senhor Arcide Carvalho Fontes,
dos itens 9.1, 3, 4 e 5 do respectivo acordo, passando a deliberação a ter a seguinte redação. Aí está aí no somnizado aí a nova redação, exatamente afastando eles da responsabilidade. É o voto. Ok, eu vou direto à discussão do voto. Está em discussão o voto. Iniciar a discussão, coloca em votação. Conselheiro Dóris, com voto com excedência. Com o relator. Conselheiro André. Eu voto com o relator. Conselheiro Orlando. Com o relator. Conselheiro Leão Diniz. Com o relator. Conselheiro Márcio Luiz. Com o relator. Aprovado conforme o voto apresentado. Bom, voltaremos à pauta. Processo 98. Por favor, aqueles que tiraram de pauta, anuncie aí, por favor, porque as anotações minhas são muitas aqui na agenda, da pauta, né? Sim, presidente, o primeiro aí foi retirado. Agora retirado são as representações agora. Ok, então a palavra com Vossa Excelência, conselheiro. Essas representações é sobre o portal de transparência em todos aplicando multa aos pois responsáveis. Não. Então eu vou direto à discussão, está em discussão. Iniciar a discussão, coloco em votação. Conselheiro Dóris, com voto com excelência. Conselheiro André. Com relator. Conselheiro Orlando. Com relator. Conselheiro Diniz. Conselheiro Márcio Luiz. Com relator. Então, aprovado conforme os votos apresentados. Conselheiro José Ribeiro. Conselheiro Orlando. Conselheiro Orlando. Processo 9814-2014. É um pedido de reexame, Prefeitura Municipal de Goiatins. O processo trata de um pedido de reexame da Prefeitura de Goiatins. O recorrente é Vinícius da Nuvem e Noadir Soari. Esse processo tem aquela celeuma lá de que foi tirado prefeito, estava prefeito e apresentava. E o processo teve a tramitação aqui na casa. O voto foi do conselheiro relator Manuel Pires dos Santos, que foi julgou. Reprovou as contas do exercício de 2014. Certo. E teve a tramitação normal pela casa, a auditoria e o Ministério Público para reconhecer o recurso e negar o provimento. E o nosso voto, senhor presidente, também acompanha as duas casas no sentido de negar provimento e conhecer do recurso e negar provimento. Ok, todas as falhas do meu sentido, eu vou direto à discussão. Está em discussão o voto. Se há discussão, coloque em votação. Conselheiro Dóris, com voto, Vossa Excelência. Conselheiro Napoleão, por favor, desculpe. Com relator. Conselheiro Dóris, acompanha o relator. Conselheiro André, por favor, acompanha o relator. Conselheiro Diniz, acompanha o relator. Com relator. Aprovado conforme o voto apresentado. Agora sim, pela pauta aqui, conselheiro José Ribeiro. Eu vou retirar a sua. Processo 14889 é um recurso ordinário, Secretaria de Educação, Juventude e Esporte. Palavra com Vossa Excelência, conselheiro José Ribeiro. A conselheira Adalto vai participar dessa discussão. Ah, por quê? Pois não. Pois não, você vê. Sinalizado o voto, você. Senhor presidente, conforme anunciado, processo 14.889-2015. 14.890-2015, anexo 23.20-2010, 15.26-2011 e 52.36-2012. Você finalizou o voto, Vossa Excelência, conselheiro? Já. Vamos relatando aí. O relatório. Os presentes, os processos em tela. O relatório está liberado. Então 14.889 e 14.890-2015 trazem respeitosamente
respectivamente, os recursos ordinários interpostos pelo senhor Leomar de Melo Quintanilha e a senhora Suzana Salazar de Freitas Moraes. Aí não vai. Todos certo. Ambos em face do acordo 1403/2015, segunda Câmara, prolatado em 24/11/2015, nos autos 1526/2011. Alusivo. Alusiva à prestação de conta de ordenador de despesa da Secretaria de Educação do Estado de Tocantins, referente ao exercício financeiro de 2010, a qual foi julgada irregular por esta Corte de Contas, com imputação de débito, multas ao primeiro recorrente e aplicação de multas ao segundo recorrente. Tramitaram anexos os processos 2320/2010 e 5236/2012, sendo o primeiro respeitante à auditoria de regularidade realizada na aludida secretaria com o objetivo de verificar as atividades e projetos atinentes ao evento Salão do Livro referente ao ano de 2010. E o segundo, pertinente à auditoria de regularidade abrangendo o período de gestão de janeiro a dezembro de 2010, os quais subsidiaram o julgamento das contas de ordenador de despesa no citado período na predita entidade. Aportando os autos neste tribunal, foram inicialmente encaminhados à Secretaria da Primeira Câmara, a qual, por meio das certidões 6467 e 6468/2015, atestou a tempestividade dos recursos em pauta. Ato contínuo, por meio do despacho 41/2016 e 98/2016, o presidente desta Corte de Contas, conselheiro Manuel Pires dos Santos, recebeu os recursos atribuindo-lhes efeito suspensivo e determinando o sorteio do relator nos termos legais e regimentais. Consoante se extrai do evento 5, o recurso ordinário 14889/2015 foi incluído na pauta da segunda sessão ordinária do Pleno do ano de 2016, sendo sorteado para a terceira relatoria, enquanto que o recurso ordinário constante do processo 14.890/2015 foi encaminhado à coordenadoria de protocolo para ser apensado aquele feito, observada a desnecessidade de sorteio de novo relator em face da conexão existente entre a matéria objeto dos autos recursais. Recebido os multicitados autos, o conselheiro José Wagner Prachede, via despacho 103/2016, determinou a remessa dos processos ao trâmite normal, qual seja, sexta diretoria de controle externo, corpo especial de auditores e ao Ministério Público de Contas para as respectivas manifestações. Por intermédio das análises de recursos número 25 e 26/2016, nos processos 14.889 e 14.890/2015, ambos da lavra do auditor de controle externo Humberto Luiz Falcão Coelho Júnior, a sexta diretoria de controle externo, se posicionou pelo não provimento dos recursos. Remetido os processos ao corpo especial de auditores, conselheiro substituto Orlando Alves da Silva, conforme depreende os parecer 1.362/2016 e 748/2017, manifestou-se pelo conhecimento dos recursos e no mérito para que lhes seja negado provimentos. Já o representante do Ministério Público de Contas, procurador-geral Zailon Miranda Labre Rodrigues, emitiu o parecer 2152/2016, opinando pelo conhecimento dos recursos e no mérito pelo não provimento, tendo também ratificado sua opinião por meio do parecer 1478/2017. Em síntese, é o relatório. Senhor presidente, o voto é um voto extenso e eu farei um resumo para que dos pontos principais, tendo em vista que
o processo originário, ele foi da quarta relatoria, onde o conselheiro substituto Adalto Linhares da Silva trouxe o seu voto, que culminou no Acordo 1403-2015, onde tem diversas ocorrências barra irregularidades que, neste processo que nós estamos trazendo neste momento, não foram sanadas, até porque os pontos das justificativas foram apenas de cunho escrito. Não juntou nenhum documento novo que pudesse nos dar subsídio para que pudesse mudar o entendimento. Mas farei um breve relato dos pontos principais, porque são muitos. Teve auditoria no ponto chamado Salão do Livro, que foi de 19 de março a 28 de março de 2010, sob a gestão do secretário à época, Leomar de Melo Quintanilha. E nessa auditoria, nesse ponto de auditoria, o relator originário não imputou o débito, tendo em vista que o sexto Salão do Livro foi realizado, mas detectou várias ocorrências diante de não tinha engenheiro para verificar, engenheiro específico, engenheiro elétrico, engenheiro civil e muitos outros pontos que foram aplicados multa. E desse ponto não teve imputação do débito, porque o evento realizou. E tem os pontos de imputação de débito que farei logo nesse breve relato. Irregularidades constantes do relatório de auditoria, processo 5236, de responsabilidade do senhor Leomar de Melo Quintanilha. Aí tem no 9.10.2 e 2B3 do voto, tem as várias irregularidades, que são muitas. Aí a nossa resposta já é, o recorrente admite reconhecer, eu vou deixar de ler, eu não vou ler, porque está disponibilizado, os argumentos trazidos pelos recorrentes, que são dois recorrentes e um. O Leomar de Melo Quintanilha vai de 1º de janeiro a 31 de março de 2010, a 30 de março de 2010, e a senhora Suzana de 31 de março a 31 de dezembro de 2010. O recorrente admite reconhecer ter havido a emissão da nota fiscal anteriormente à nota de empenho. No entanto, afirma que essa impropriedade caracteriza mero erro formal, bem assim que não causou prejuízo ao erário. Contudo, como é cedício, a infringência no artigo 60 da Lei 420/64, qual seja a realização de despesas sem prévio empenho, constitui irregularidade, a meu ver, de natureza grave. E por este motivo, considero não sanada a multicitada falha. Está mantendo. No 9.10.2.3 do voto, irregularidades apontadas no processo 454-2010, auxílio financeiro no valor de R$ 2.457.920, apontado no item 3.3 do relatório de auditoria. Então, esse aí são várias ocorrências que foram do A até a letra J, são as ocorrências que foi detectada. Não há como dar provimento às alegações apresentadas pelo recorrente de que não devem ser consideradas irregulares a falta de publicação dos atos relativos aos deslocamentos, ante a incorrência de dano ao erário e uma malversação do dinheiro público, sobretudo porque não foram colacionados aos autos documentos probatórios da realização do evento denominado Programa Escola Ativa em Palmas. Bem assim, não foram apresentadas provas de irregularidade no controle dos dispêndios financeiros efetivados para a realização do referido programa. Portanto, entendo como não saneada a irregularidade e, por conseguinte, deve permanecer o débito imputado ao recorrente. O item 4 e 5 do voto. Irregularidades na concessão de diárias. Também várias diárias que foram concedidas neste período de 1º de janeiro a 30 de março de 2010. O recorrente sustenta
que o pagamento de diárias foi destinado aos servidores que ausentaram de sua sede de trabalho a serviço da unidade por tempo superior a 4 horas, objetivando cobrir despesa com alimentação e hospedagem. Bem assim que o pagamento a posterior dessas diárias utilizado em proveito público por si só não caracteriza irregularidade material suficiente a amparar a imputação do débito. Posto não ter sido juntado aos autos documento referente à liquidação das despesas, mais especificamente relatórios sobre os trabalhos realizados, os quais demonstram os motivos de concessão das diárias, bem assim que foram a bem de interesse da coletividade. Outro assim e demais, também não foi obedecido o princípio da publicidade, posto não ter sido apresentado comprovante de publicação quanto aos atos referentes aos deslocamentos. Fatores que, somado, contribuem para se considerar inconsistentes os argumentos apresentados, consequentemente, não saneada a impropriedade e mantida a imputação do referente débito. No item 9.10.2.5 do voto, irregularidades na concessão de suprimento de fundos. E aí tem vários processos, processo 229, 2010, 22, 2010, no valor de R$ 10.696. Da leitura da peça recursal, especificamente acerca das irregularidades constantes do bojo do processo, certifica-se que, se não terem sido apresentadas razões aos argumentos referentes à concessão de suprimento de fundos, motivo pelo qual considero não dirimida a irregularidade e mantida a multa aplicada em face da ausência da justificativa. Nesse ponto, eles não apresentaram nem justificativa. No item 9.10.4, item 2 do voto, irregularidades referente ao Salão do Livro. Como eu já falei, o Salão do Livro houve um convênio 01-2010, em 17/2/2010, o valor foi de R$ 5.700.165. A fonte era 00 e a vigência de 8 meses. Só que foi realizado 19/28/3/2010, o evento. Então, irregularidades, também várias irregularidades com relação a esse ponto. Tem a justificativa. Pois bem, ao meu ver, são impropriedades as alegações oferecidas pelo recorrente, tendo em vista que as afirmações lançadas na peça recursal não são suficientes para afastar as irregularidades descritas no relatório de auditoria de irregularidade referente às atividades e processo do Salão do Livro, processo 23/20/2010, que houve auditoria específica com relação ao Salão do Livro, que foi auditoria concomitante. Ressalta que, embora a equipe de auditoria não tenha identificado dano ao erário decorrente das falhas anteriormente numeradas, há que se considerar que não compareceu engenheiro habilitado, contratado pelo Estado, tampouco pela empresa evento, para fiscalizar a montagem da estrutura de eventos, fatores preponderantes que culminou nas falhas constatadas quando da realização da referida auditoria. Não foi apresentada qualquer documentação emitida pela SEDUC autorizando a montagem da estrutura, bem assim não se fez constar os projetos de engenharia quanto aos aspectos arquitetônicos, eletro, combate a incêndio ou os ar-condicionado e da estrutura metálica, som e logística. Nada disso foi apresentado. Também não foi apresentado as anotações de responsabilidade técnica pela elaboração, execução e fiscalização de todos os projetos e restou constatada a ausência de licença emitida pela Prefeitura Municipal de Palma, de licença ambiental de equipamento de proteção individual e de uso de banheiros químicos.
Outra sim, destaca-se ter havido risco à segurança do público que utilizou a estrutura da arquibancada do Café Literário, construída com piso em placas de madeirite, caibros e vigotas de madeira, ressaltando que se confirmou depreciação do patrimônio público e mais ainda, constatou-se quanto à montagem da estrutura do espaço do evento, que os serviços foram realizados mediante acordo verbal, sem comprovação de contratação formal por qualquer órgão do Estado, de qualquer das empresas contratadas ou subcontratadas. O que houve foi somente um convênio, e o convênio tinha os quesitos que não foram nem totalmente regularizados com relação ao Estado. Cumpre observar ainda que a auditoria de regularidade realizada nas atividades e processos referentes ao Salão do Livro 2010 teve a designação da equipe pela Portaria 94 de 22 de fevereiro de 2010 e o relatório foi concluído em 31 de março de 2010, ou seja, a auditoria foi realizada concomitante à realização do salão do evento Salão do Livro, que ocorreu de 19 a 28 de março de 2010. Portanto, não tem fundamento a alegação de que a auditoria teria sido realizada um ano após o evento. O recorrente disse que a auditoria não tinha fundamento porque ela teria sido realizada um ano após a realização do evento. E a auditoria, senhor presidente, senhor Suzeiro, foi efetuada concomitante à época da realização do evento. Outro tópico, não atendimento aos itens 3 e 6, esse aqui faz parte também desse mesmo evento. Mantenho o entendimento esposado ao longo da decisão recorrida, levando em conta não ter o recorrente apresentado razões recursais quanto ao descumprimento da Lei 1.284, no que se refere ao não atendimento das solicitações deste tribunal, nos termos das requisições 1 e 2. O tribunal, quando da auditoria, requisitou alguns pontos para esclarecimento e eles não atenderam. Então, por meio dos quais foram solicitados o encaminhamento de processo relativo ao plano de aplicação dos recursos com as despesas dos Vale Livro, bem como disponibilizou todos os convênios firmados pela Secretaria da Cultura para a realização do evento. Irregularidade do termo do convênio. O recorrente afirma que o convênio em questão não encontra óbice na legislação vigente e que a Associação Nacional das Livrarias, que fez o convênio, tem específica correlação com a proposição da exposição e trabalho de incentivo a acontece proporcional o débito imputado para causar enriquecimento ilícito da administração pública, visto que o evento foi realizado. Não procede as alegações da recorrente na medida em que as irregularidades demonstradas no relatório de auditoria reporta para ausência de previsão de arrecadação e destinação dos recursos recebidos na comercialização dos estandes e não especificação das responsabilidades e obrigações da Associação das Livrarias, bem como não se constatou especificado no termo de convênio o cumprimento da legislação específica referente à licença emitida pela Prefeitura posterior à montagem da estrutura, descumprindo o artigo 9º da Lei 45/90, ausência de licença ambiental, falta de projeto técnico de engenharia e de planilha orçamentária dos projetos de engenharia e de anotação de responsabilidade técnica e provação de projetos de engenharia. Ademais, cumpre registrar que a decisão recorrida não imputou débito devido às falhas ora analisadas, por consequência,
Por consequência, somente foi aplicado multa por descumprimento à norma legal e regulamentar. Razões que, somadas às fundamentações acima, me leva a decidir por considerar não eximidas as irregularidades apontadas pela manutenção da sanção já aplicada. E aí está falando na peça que o tribunal imputou o débito. Nesse ponto, não imputou o débito, somente aplicou a multa. Ela está falando uma coisa que não está devidamente registrada nos autos. Ausência de informação quanto à comercialização dos estandes. O recorrente alega que a decisão recorrida seguiu a análise de diligência, sem aferir o valor do suposto prejuízo, sendo que as cláusulas do convênio firmado foram cumpridas. Desta forma, a falta de informação quanto às atividades comerciais dos estandes do Salão do Livro não comprovam prejuízo ao erário. Contudo, a decisão recorrida não somente aplicou multa por descumprimento da norma na forma prevista no artigo 39, inciso 2 da Lei 1284/2001, combinado com o 159.2 do Regimento Interno, não havendo dano imputado por esta Corte, advindo das falhas em tela. Isto posto, não há como aceitar as alegações da recorrente. Aqui das falhas nos projetos básicos, elaboração de planilha, descrição de equipamento, memorial descritivo, memorial, espaço para o café literário, diversas irregularidades das ART, item 3.4.10 do relatório de auditoria. O recorrente alega que a Associação Brasileira de Normas Técnicas apresenta parâmetros técnicos para diversas atividades. Contudo, a mera ausência de indicação de artigo desta norma não é fator de reprovação absoluta do projeto, sendo que a sua ausência não deve ser motivo para imputação de débito. Forçado o recorrente a pagar por um serviço já realizado à época do programa, Salão do Livro. Argumenta ainda que a irregularidade podem ser ressalvadas, considerando a função pedagógica da Corte de Contas desse Estado. As alegações do recorrente reconhecem o descumprimento das normas estabelecidas pela ABNT. Ademais, aos termos da decisão recorrida, não foi imputado nenhum débito quanto às irregularidades em questão, as quais motivaram somente a aplicação de multa por descumprimento das referidas normas. Assim, considerando que o recorrente reconhece que descumpriu normas técnicas, bem como não juntou aos autos provas capazes de afastar as falhas observadas na auditoria, não vislumbro possibilidade de acatar as justificativas apresentadas para este item. Quanto ao memorial descritivo do plano de trabalho e indícios de reincidência de pagamento em duplicidade e memoriais descritivos do espaço para o café literário, espaço infantil, arena jovem, importa frisar que o recorrente não apresentou razões quanto a tais apontamentos, razão pela qual deve ser mantida a multa aplicada nos termos da decisão recorrida. A ausência de licença da Prefeitura, já manifestei. Representante da conveniada, diretor-presidente da empresa, o recorrente reitera as alegações postas quando do julgamento das contas, no sentido de que as cláusulas objeto do convênio foram firmadas, devendo ser respeitadas entre as partes. Ainda mais que a suposta falta de informação acerca do estande do Salão do Livro, aduzida pelos técnicos do tribunal, não é fator de prejuízo ao erário, pois não existe previsão legal de que um evento voltado à promoção cultural
tem a obrigatoriedade de cobrança de taxas e demais receita dos expositores que se locomoveram às suas custas, vindo de diversas cidades de todo o Brasil para o estado de Tocantins, afirmando ser irregularidade um mero apontamento sem comprovação de prejuízo que não pode ser levado em consideração com a imputação de débito. Entretanto, não procede as alegações na medida em que a falha em questão se refere a fato que quem assinou como representante da contratada foi o senhor Roberto Paulo da Silva, que por sua vez era o diretor-presidente da RPS Freiras, empresa que comercializou os estandes e que na prática contratou todas as empresas responsáveis pela montagem do salão. Desta forma, corroboro o entendimento do relator, conselheiro de substituto Adalto Linhares da Silva, que no voto originário da decisão recorrida, considerou os fatos como afronta ao princípio da moralidade estabelecido no caput do artigo 37 da Constituição Federal. Por isso, firmo posicionamento no sentido de, a meu ver, no sentido de manter a decisão ora recorrida com relação a este ponto. No que se refere às alegações a respeito de imputação de débito, verifico que na decisão recorrida só houve aplicação de multa por descumprimento à norma. Outro motivo que demonstra a improcedência das alegações recorridas quanto a esta irregularidade. Falta de regras para a licença das áreas de interesse externa e evento, no evento Salão do Livro. São improcedentes os argumentos de que o apontamento não determina se a irregularidade se refere à ausência de limpeza ou ausência de regras para limpeza de área do ambiente. Até porque o relatório de auditoria comprova a existência de somente uma carta esclarecendo a forma como seria efetivada a limpeza. Entendo que a responsabilidade por manter o ambiente limpo era da recorrente. Não, no presente caso, ficou claro que a auditoria comprovou que havia sujeira no entorno do salão e nenhuma providência até então iniciada no sentido de manter o ambiente limpo e agradável naquela época. Descumprimento das cláusulas do convênio. O convênio que foi firmado entre a Secretaria de Educação e a Associação das Livrarias para a realização do evento. Quanto ao item supracitado, os recorrentes não apresentaram razão recursal ou documentos que comprovavam o cumprimento das cláusulas do convênio, nem tampouco informações do documento que efetivasse as providências adotadas para apurar as responsabilidades. Portanto, a irregularidade descrita no acordo persiste, devendo, por esta razão, ser mantida as sanções aplicadas aos recorrentes por meio da decisão recorrida, ou seja, multa. Depreciação do patrimônio. Está no relatório de auditoria, item 3.4.16. Considerando que manifestou o recorrente no sentido de que a Praça dos Girassóis realiza diversos eventos públicos e privados ao longo do ano. Nestas oportunidades ocorreram shows musicais, eventos religiosos, manifestações, onde transitam pessoas de bicicleta e veículos de carga e de descargas, dentre outros, e que tais fatos demonstram a ausência de nexo causal com o dano demonstrado na auditoria realizada após um ano da realização do Salão do Livro. Noto que a auditoria comprovou a depreciação do local por meio
de fotografias que comprovam a danificação de considerável qualidade de grama, existência de furos, diesel, tintas nas pedras portuguesas e danificação de banco, tudo de imediação da Praça do Palácio. Sendo que a decisão recorrida esclareceu que a equipe de auditoria retornou ao local em questão logo após o término do evento Salão do Livro. Bem assim, ressaltou a responsabilidade da Associação Nacional da Livraria em recompor a Praça dos Girassóis com manutenção de calçada em pedra portuguesa, ou seja, o recorrente não juntou aos autos prova de que foi cumprido o convênio firmado com a ANL e a SEDUC, o que demonstra sua omissão quanto ao cumprimento do mesmo. Conduta que causou dano ao erário, mesmo não sendo possível sua quantificação. Por tais motivos, não vislumbro possibilidade de acatar as razões recursais acerca deste item, conforme apresentado no voto. Irregularidade constante no relatório de auditoria de responsabilidade da senhora Suzana. Essa auditoria ela foi feita de janeiro a dezembro do ano de 2010. Tem vários pontos. As alegações das recorrentes se resumem em afirmar que a decisão recorrida utilizou dos mesmos termos contidos ao longo da análise técnica e auditoria e que, no presente caso, deve ser levado em conta o princípio da razoabilidade e da proporcionalidade. Todavia, o relator é livre para decidir conforme sua convicção e as provas juntadas no processo, assim, os argumentos recursais são insuficientes, a meu ver, para modificar a decisão ora recorrida. Aí também irregularidades verificadas no processo 2964. Também tem várias irregularidades da letra A até a letra H. Está exposto aí. Novamente, a recorrente afirma que o voto da decisão recorrida utilizou termos que se igualam aos da análise de defesa e relatório de auditoria. Entretanto, o relator decide livremente e com base nas provas juntadas nos autos, não havendo nulidade a ser sanada quando se utiliza os achados de auditoria e os apontamentos da área técnica, que até ajuda a subsidiar o nosso entendimento. Cumpre observar que o relator fundamentou a irregularidade com base nas provas colhidas nos autos originários, aplicando a multa ao recorrente por descumprimento da norma legal, uma vez que cabia ao gestor a devida vigilância quanto aos atos praticados pelos servidores responsáveis pelas licitações, o que caracterizou a culpa em vigilando, pois cabia a ele verificar a atuação dos servidores e a ele subordinado, quando da prática dos atos administrativos efetivado durante o período que esteve à frente do órgão, ou seja, como secretário. Assim, os argumentos recursais são insuficientes para afastar a responsabilidade do recorrente quanto à irregularidade descrita neste item. Tem irregularidades verificadas no processo 32.18.2010. Nota que o relator fundamentou a decisão recorrida no sentido de que restou configurado descumprimento do artigo 61 da Lei 8666/93, o que afronta também o princípio da publicidade previsto no caput do artigo 37 da Constituição Federal, pois
era de responsabilidade do recorrente o cumprimento das normas legais e constitucionais. Todavia, é insuficiente a mera alegação de que requereu a esta Corte que oficiasse a Secretaria da Educação para juntar aos autos o comprovante de publicação em questão, visto que tal ato se confirmaria tão somente com a cópia do Diário Oficial do Estado, o que não foi juntado aos autos. Assim, considero não saneada este ponto. E tem o item 9.10.3, item 18 do voto. Também tem de A, B, C, D e E as ocorrências. Conforme se extrai da decisão recorrida, o relator decidiu para aplicar multa à recorrente devido ao descumprimento da norma legal, que, no caso, se confirmou pela ausência de parecer técnico que abordasse todos os itens da planilha de custos de justificativa para aderir à ata de registro de preço da Prefeitura de Marabá, ocorrência de cláusulas restritivas de participação de todos os interessados no procedimento licitatório, bem como desrespeitos aos artigos 3º da 8666, que trata do princípio da isonomia, irregularidades não sanadas pela recorrente e que, sobre as quais ela somente alega que não ocorreu dano ao erário por consequência das falhas, falta de fundamentação, inexistência de impedimento no procedimento, carona adotado e impossibilidade de responsabilização por atos praticados por terceiros, servidores da SEDUC na época. Entretanto, não procedem tais alegações por tal ausência de provas, devendo ser considerada não saneada as referidas irregularidades e mantida a multa aplicada para este item. O item 9.10.3 do voto, item 18, a recorrente mais uma vez alega que as irregularidades são formais e passíveis de ressalva, que a decisão carece de fundamentação, pois o voto transcreve expressões colocadas na análise da defesa e do relatório de auditoria. Não? Então, nós também estamos não acatando esse item, senhor presidente, e já indo lá para o final do nosso voto, nós, por todo exposto e em conformidade com o posicionamento do Corpo Especial de Auditores e do Ministério Público, no sentido que esse tribunal adote as seguintes providências: conheça dos presentes recursos, que são dois recursos, que era dois gestores, um gestor de 1º de janeiro a 30 de março de 2010 e outro 31 de março a 31 de dezembro de 2010. Conhecer os presentes recursos ordinários, a eles presentes pressupostos de admissibilidade, para, no mérito, negar-lhe provimento, mantendo inalterados os termos do Acordo 1403/2015, exarado na segunda Câmara, imputando a imputação de débito e as devidas multas aplicadas ao gestor. A imputação de débito foi somente no primeiro gestor, e a segunda gestora, as ocorrências, foi apenas aplicadas as multas de acordo com o voto do relator originário. Nós estamos acompanhando na íntegra, senhor presidente. Ok, obrigado, conselheiro. Todas as falhas no mesmo sentido. Então, vou direto à discussão do voto. Está em discussão o voto. Encerrar a discussão, coloca em votação. Conselheiro Adócio está apoiando, não vota nesse. Hã? Ah, não, o conselheiro Adócio era só no caso de discussão, né? Então, Vossa Excelência, eu acolho o voto de Vossa Excelência. Eu voto com o relator, senhor presidente, em que pese ter sido extensa, mas eu quero só falar bem rapidinho sobre esse processo, da importância do tribunal fazer auditoria concomitante. Essa foi feita concomitante, o Salão do Livro vinha sendo muito, muito questionado na opinião pública pelo próprio tribunal, e nós decidimos, quando estávamos com a secretaria, fazermos auditoria concomitante.
Foi muito rico o relatório, com fotos, com tudo, com provas mesmo, que veio aos autos. Um relatório extenso, tanto que o voto também é extenso, a decisão. Agora, até o recurso, o conselheiro teve que debruçar, porque é muita coisa para ser analisada. Mas da importância disso para o tribunal. O trabalho tem um resultado e claro. O gestor vai ficar sem argumento, porque quando é concomitante, a coisa é na hora ali, resolve. E outra coisa, ao invés de ser a secretaria dessa aí, de educação, e auditar muitas coisas, você escolhe um contrato grande, audita ele, diz, é a melhor providência. Isso, porque isso enaltece. É. Então eu quero parabenizar o conselheiro Adalto Linhares, que em me substituindo decidiu, e da mesma forma o conselheiro substituto Zé Ribeiro, pela... Perfeito. E a sua decisão. E também, só para esclarecer melhor, senhor presidente, a auditoria concomitante, ela trouxe subsídio para que nós podemos verificar nos autos que os recorrentes falou que tinha sido um ano depois. E a auditoria foi realmente no período em que houve o evento Salão do Livro. E foi o que trouxe para nós que eles nem juntaram documento quando recorreu, veio só com argumentos formais. Ok. Bom, acompanha o relator, o conselheiro Napoleão, acompanha o relator, conselheiro Dóris, por favor. Como relator. Conselheiro André, por favor, voto Vossa Excelência. Voto com o relator. Conselheiro Leão Diniz, conselheiro Márcio Luiz. Voto com o relator. Então, aprovado conforme o voto apresentado. Conselho, a pauta agora, conselheiro André. Presidente, eu gostaria de tirar meus processos de pauta, os dois, tá? Ah, perfeito. Retirado de pauta os dois processos do conselheiro André. Conselheiro Leão Diniz Gomes. Foi retirado. Também retirado de pauta. Foi julgado o primeiro e o último de retirar de pauta, não é isso? Por dois, foram retirados os dois que é do. Então, foi retirado de pauta. Conselheiro Jesus Luiz de Assunção. Conselheiro Adalto. Conselheiro Adalto, por favor. Ah, pois não. Ligue só o microfone, por favor, conselheiro. Não, pode ficar. Processo 5618-2014, por favor. Prefeitura Municipal de Araguacema, um recurso ordinário. Vou ficar devendo a abertura do voto, mas como é um voto muito simples... Ah, pois não, conselheiro. É um recurso ordinário, consta do processo 5618-2014, cujos recorrentes são Isabela Alves Simas Pereira, prefeita à época, e Marcelo de Queiroz Fras, contorno interno, do município de Arapoema, prefeitura municipal. Eles interpôs recurso contra o acórdão 298/2014, quando foi aplicado multa, coerção, pelo não... o atendimento do prazo certo da entrega do CICAP contábil. Na análise desses autos, o Corpo Especial de Auditores e o Ministério Público, eles manifestaram-se pelo conhecimento, no entanto, pelo seu total improvimento. Verifique que os recursos são próprios, tempestivos e legítimos são as partes recorrentes. Essa decisão rechaçada foi proferida no processo 4.405/2014 e na análise dos autos do recurso, verifique que o prazo da remessa foi verificado no Sistema Integrado de Controle de Auditoria Pública, que o prazo da remessa era 31/3/2014 e que os mesmos enviaram e assinaram no dia 23/4, portanto, com 23 dias foram intempestivos. Né? Logo, ficou constatado que a data da entrega se deu como intempestiva. Diante disso, acompanho o entendimento zarado pelos doutos representantes do Corpo Especial de Auditores do Ministério Público, onde manifesto para que esse Tribunal de Contas decida no sentido de conhecer do recurso ordinário interposto pelos senhores Isabela Alves Simas Pereira, prefeita à época, e Marcelo de Queiroz Fras, controle interno à época, para no mérito da análise improvimento, mantendo em sua totalidade a multa aplicada no Acordo 298/2014, primeira Câmara, de 3 de junho de 2014. E comunicações e determinações de praxe. Como
proposta de decisão que a hora apresenta aos senhores. Ok, conselheiro, obrigado. Eu vou direto à discussão, porque todas as salas no meu sentido. Está em discussão, encerrada a discussão. Coloque em votação. Com o relator, por favor, conselheira Dóris. Com relator. Conselheira André. Com relator. Conselheira. Voto com relator. Conselheiro Márcio Luiz. Com relator. Então, aprovado conforme o voto apresentado. Processo, conselheiro Adalto. É o processo 1945-2014, é um recurso ordinário, Prefeitura Municipal de Itaguatinga. Senhor presidente, senhores conselheiros, senhora conselheira, senhores conselheiros substitutos, representantes do Ministério Público, processo anunciado trata de um recurso ordinário interposto pelo senhor Gleison Mendes da Fonseca, então contador da Prefeitura Municipal de Itaguatinga, contra a decisão decorrente do processo 11.162.013, ele imputou o débito no valor mínimo de 1% do valor do capital do artigo 159 por descumprimento de prazo na remessa dos dados de capital contábil, terceira remessa de 2013. Coro Especial de Auditores do Ministério Público, após regular a tramitação, recebendo o recurso e declarada tempestividade, se pronunciar no sentido do conhecimento e não provimento do recurso, e na proposta de decisão que apresenta a Vossa Excelência, demonstra que os argumentos trazidos pelo recorrente, no item 10.6, de que ele alega que a Prefeitura de Itaguatinga estava passando por problemas, assuntos que já foram discutidos no âmbito da decisão que lhe foi desfavorável. Ele não comprova em nenhum momento que não tenha tido responsabilidade pelas remessas, porque compete ao período em que era o contador do município. Não demonstra que houve fato que evidenciasse motivo de força maior, que lhe impossibilitasse o cumprimento. E, por esse modo, acompanhando o posicionamento do Corpo Especial de Auditores do Ministério Público de Contas, apresentando proposta de decisão a Vossa Excelência, no sentido de conhecer do recurso interposto e manter a decisão recorrida, que é oriunda da Igreja da Segunda Câmara. É a proposta de decisão. Vou direto à discussão do voto. A sala é todo o meu sentido, está em discussão. Encerra a discussão, coloque em votação. Conselheiro Napoleão, com relator. Conselheira Dóris, conselheiro André. Com relator. Conselheiro. Com relator. Conselheiro. Com relator. Aprovado conforme o voto apresentado. Conselheiro Márcio Luiz Moreira, processo 10.84/2015, é um recurso ordinário, Prefeitura Municipal de Bandeirantes. Senhor presidente, eu peço permissão para apresentar os três processos em bloco. Atualizado. Certo. São três recursos ordinários, interposto pela Câmara Municipal de Bandeirantes do Tocantins, pelo Fundo Municipal de Previdência Social do Servidor de Araguacema, e o terceiro é pelo Fundo Municipal de Assistência Social de Monte do Carmo. Eles trouxeram argumentos e defesa. O Ministério Público e o Corpo Especial de Auditores consideraram insuficiente as provas para sanar as irregularidades, e minha proposta de decisão é mantendo em colune os termos recorridos. Ok, todas as horas no mesmo sentido, irei direto à discussão dos votos. Está em discussão os votos. Encerra a discussão, coloque em votação. Conselheiro Napoleão, voto a Vossa Excelência. Com relator. Conselheiro Dóris. Com relator. Conselheiro André. Com relator. Conselheiro Zé Ribeiro. Voto com relator. Conselheiro Diniz. Com relator. Então, aprovado conforme os votos apresentados, pauta esgotada, desejo a todos um grande feriado e que possamos voltar todos na segunda-feira em paz. Abraço a todos, é para encerrar a presente sessão. Pois não? Assim, como é o feriadão aí, bem próximo e sem todo mundo hoje, já a partir de agora, 1 hora da tarde, que vamos assinar.